Alô, alô! E aí, galera? Beleza ou não? Aqui é o Velho Fox mais uma vez com vocês aqui nessa live, né, no Arquivo Histórico Digital. E daqui a pouquinho o nosso convidado aparece aqui na nossa tela. Ele, por enquanto, está nos nossos estúdios virtuais ali, já está tudo arrumadinho. Hoje é a parte 2 do nosso amigo Jean Break, B-Boy. B-Boy Jean, Electro Break, né? É uma satisfação muito grande, uma honra estar com ele. Ele que é o hip hop goiano, né? A gente pode dizer isso sim, porque é um grande batalhador aí do nosso movimento hip hop, a qual a gente tem o maior apreço por essa pessoa. E hoje ele vai vir falar da parte 2, né? Porque aquele dia, não sei se vocês se lembram, faltou muita coisa ainda para a gente bater um papo, algumas perguntas, né? E outras coisas que ele também está a fim de falar aqui, beleza? Vamos para as nossas agendas aqui, só para a gente não perder o costume, né? Todos os dias a gente coloca nossas agendas em dias. Hoje, na terça-feira, está aqui nosso grande irmão, Jean, né? O Jean do Eletrobreak, bater aquele papo com a gente. E amanhã, na quarta-feira, nós temos aí o Luiz Gutenberg. É o Luiz Gutenberg, que é um DJ das antigas, né? É do interior e de Goiás. Ele que, enquanto nós estávamos aqui fazendo os bailes, né, funk, tal, e ele estava lá nos interiores fazendo também. Ele vai vir contar essa experiência, como que foi naquela época, né, no interior de Goiás, fazer os bailes de funk music, black music. Então vai ser muito legal. E quinta-feira tem o Mamed, o grande Mamed, né, o nosso DJ Mamed aí de Uberlândia, que também, né, tem uma história magnífica. E às 20 horas o Mega Funk. 22 Mamed e 20 horas o Mega Funk, né? Com Serginho, Pantera, né? Toda aquela galera ali que dança aí um funk da hora. Beleza? E na sexta-feira nós temos o Zarf de Artes Urbana, Zaf Artes Urbana, né? Que é um jovem, né? Com essas novas danças, essas danças urbanas, né? Vamos entrevistá-lo também para a gente justamente fazer essa comparação do antes com agora, né? Ver como que tá, o que mudou, o que que tá de inovação. A gente também tem que acompanhar essa rapaziadinha nova aí, né? E vai ser uma honra estar com ele aí, ele batendo aquele papo. E no sábado nós temos aí a Dona Iva, que é a mãe, né, da Dodô, né? Para quem não sabe, a Dona Iva aí, 90 anos de idade, nós vamos fazer uma bela de uma entrevista da trajetória dela, né? Dar uma resumida ali. E ela é uma pessoa muito importante, né? Em Goiânia, em especial no Setor Pedro ali. 90 anos naquela região, né? E a gente combinou de fazer essa live aí com ela, e para mim vai ser uma honra, tá bom? E às 20 horas nós temos aí o Mano Clay e às 22 o Rivas. Isso no sábado, beleza? Então chega de agenda por enquanto, vamos aí com o nosso convidado, que ele já tá aqui. Beleza? Vou abrir aqui o microfone e vamos abrir a tela. E aqui está meu mano velho, Jean. Boa noite, Jean. Salve, Vamos ver se salve, tá. Fox. E Legal. aí, mano? Boa noite. Tá me Salve, ouvindo legal salve, aí? Jean. Preparou aí? O esquema ficou. Tá ouvindo, tá ótimo. Ficou Ah, tá com um bonito aí, hein? esqueminha mais ou menos Jogou um aí. cartaz, tal. Ah, isso aí é um pouco do Ficou trabalho, da muito bom. trajetória Seja do Jean bem-vindo, né, aqui. Jean? Obrigado, cara, que muitos vão conhecer aí. Massa, Só cara. conhece um lado meu, depois vai Viu? conhecer o outro também, mano. E aí, Fox, como é que tá, mano? Firmeza? Isso. Ô, de antes de mão, Firmeza, cara, eu tava firmeza. Estamos com o projeto aí observando em aí. cima. Tava observando aí a sua trajetória aí com os manos aí que você vai entrevistar aí. E o seguinte, mano, primeiro eu gostaria de te Certo. parabenizar pelo excelente trabalho que você vem fazendo com esse trampo seu aí, né? Digital aí, entrevistando a rapaziada, a Certo. molecada das antigas, entendeu? Às vezes tem algumas coisas que a gente não concorda, Certo. mas cada um tá aí para falar o seu, né, mano? Eu só espero que não vem com É. mentira, né? Teve uma pequena polêmica aí em relação na primeira entrevista minha aí. Teve Live. algum pessoal aí que andou falando, jogando conversa fiada aí. Mano, vai no Fox lá e faz a sua, ué. Eu não sou obrigado a falar nada de vocês, eu tenho que É. falar de mim. Ele tá entrevistando o B-Boy, o Popper Jean, do Eletrobreak. Então, assim, e não tô aqui pra mentir pra ninguém, não, Isso. mano. Eu quero pontuar duas situações. Eu quero pontuar aqui uma do meu irmão, meu brother, André Alambite, do Sampa Crio, e a outra do meu brother, Justino. Teve duas situações aí que ficou meia, ó. Entendeu? E eu vou resolver ela No agora. ar.
Oh, demorou, Certo. meu brother. Fala aí. Pode falar. Bom, primeiro, eu acompanhei, eu peguei do finalzinho do Alan Beach lá. Ele falou para você que nós pedimos para dançar com eles no festival, correto, não foi? E o seguinte, mano, Foi, isso aí. o Streetwars foi o melhor grupo que tinha no Brasil em termos de break. Através do André, do Alan Beach, mano. Quem que não queria dançar com os caras daquilo? Fala para mim. Qualquer um queria dançar com eles, até porque nós saímos daqui para ir rachar com Isso. ele, né? Então, Entendi. chegamos lá, fizemos a nossa parte. E o seguinte, só houve um equívoco aí, Fox. Nós não pedimos para dançar com ninguém, não. Pois lá não. Fizemos nossa apresentação, chegaram em nós e falaram: ó, vocês vão dançar com a Streetwall. Vocês vão? Eu falei: mano, para mim é uma honra. Para mim é uma honra estar dançando Entendi. com os caras. Mas nós não pedimos, não. Entendeu? Não Quer foi deixar bem pedir, né? claro. Eu até falei para o André aquele dia: Entendi. não, nós não todos fazendo e tirando jamais. Pelo contrário, você viu o que eu falei aí. Para nós é uma honra. Isso. O Neneca estava morrendo, mano. Sem comer. O Streetwise foi Entendi. dançar quase 5 horas da tarde, mano. Aí no finalzinho do evento. Nós sem comer. Mano, nós na sua linha ainda foi na raça. Por quê? Porque eram os caras. Pra nós ali, Entendi. nós estávamos dançando com o melhor cara do Brasil até nós chegar. Entendeu? Então, de uma Entendi. forma ou de outra, pra nós ele é o melhor. E nós sempre o respeitou. Então, só quero deixar bem claro, para mim foi uma honra, quanto para mim, quanto para o Neneca, foi uma honra dançar do lado do André, da Street Warriors, quanto mais num evento daquele, a primeira amostra de hip hop, no festival da São Bento. Mas só arrumando isso aí. Nós não pedimos, não. Entendi. Falaram, Não, tá chamaram nós, falou, registrado. vão dançar. Eu não sei, não sei se foi o André. Eu acho que quem tem mais essa. O André não foi não, porque senão ele não tinha falado aquilo que ele falou aí, né? Não sei se foi o Pex, ou o Tripa, Jabaquara, eu sei que alguém chegou de nós e nós dançamos com eles. Você entendeu? Nós dançamos com eles. E é É, isso não, fica aí. registrado, né? Fica registrado isso aí, Entendeu? Então, assim, que aqui é para só isso para deixar mesmo. bem claro, mano. Isso. Não, é para Entendeu? deixar a história certa, né? Aí tá quem. Aquele negócio, né? Foi E citado o nome e tal, e você tá dando a é, ó. réplica aqui, falando que a situação foi diferenciada, porém tem o respeito. E falando que eu Com até anotei certeza. aqui, é o Alan Beach, o Marcelinho, né? O Marcelinho do Backspin. Rapaz, ele falou muito bem, né? De vocês, você assistiu, né? Não sei se você assistiu. Marcelinho Backspin, eu tenho maior respeito pelo aquele cara também, velho. Oh, aquele cara lá, nós trombamos no Uberlândia lá, no show do país, cara. Eu, ele, o Neneca e o Bente, cara. Eu falei lá atrás, lá, quando eu com o Megavox, entendeu? Ali também, pra mim, ali é um cara que tem que, ó, tirar o chapéu, mano. Entendeu? Ali é o cara. E tá hoje até na pegada, mano. E dança muito, viu, Fox? Dança muito. Dança demais. É um cara muito humilde também, né, cara? De boa, né, com todo mundo, ele é. Firmeza. Ô, Fox, ali na verdade, às vezes os caras fala mal de São Paulo, de alguns b-boy, é porque não conhece o cara, não teve o prazer de conhecer igual nós tivemos, entendeu? Mas os caras lá é firmeza, Entendi. mano. Os caras lá só quer dançar, mano, entendeu? Quer curtir. Você vê, hoje é São Bento. Depois, antes desse Covid-19 aí, né? Antes dele aí, mano, lá era o melhor lugar do Brasil para você poder se divertir, mano. Entendeu? Poder E eu tinha dançar. marcado com os meninos que eu ia descer lá. Aí aconteceu essa fita aí, mano. Aí ficou foda. Aqui tem uma pessoa entrando aqui, acho que é o. Será que é o Neneca? Pois é, eu tô vendo aqui. Deve ser ele mesmo. Deve ser ele mesmo. Ele tá no trampo. É Ele. ele mesmo. E aí, Nené? Você desligou o seu microfone, Nené? Só Tá para mim não. desligado. Só para mim não perder o foco. Anex, tá de serviço hoje, não? Aí, ó. Apertou ali e saiu aqui. Hein? Não, não tá saindo o áudio seu.
Só para mim não perder o foco. Certo. Justino. Justino! O Justino falou lá, rapaz, que tava esperando eu para rachar comigo. Pô, mano, foi igual eu falei no comentário lá, ele teve toda a oportunidade do mundo para rachar comigo, por que que não caiu para cima, irmão? É um cara que eu admiro, entendi, respeito, até pela idade dele, cara, ele é mais velho do que eu, bicho, entendeu? E assim, deixa eu ver como é que eu vou dizer para não ofender ninguém, mano. Bom, vamos lá. Fox, eu vejo, ele podia até entrar para fazer o comentário dele também, entendeu? Eu vejo o seguinte, é, mano, eu vejo que quando você tava nervoso, ninguém vinha para cima, não. Aí a hora que você tá, tipo assim, ó, eu ainda continuo sendo cobra, mas sem veneno. Entendeu? E quando eu tinha veneno, ninguém caía pra dentro, não, irmão. Não caía. Teve oportunidade várias vezes. A última vez que nós tivemos em Rio Verde, no RV Power, a última, não, a penúltima, ele tava lá, nós achou com os caras, nós brincou lá, tudo. Eu tava lá, uai, eu ainda tava dançando. Por que que não caiu pra dentro? Ô Fox, você tiver numa ladeira e você empurrar um bebo, é fácil. Agora, eu quero ver você empurrar um cara são. Você entendeu? Então, assim, eu não gosto desse tipo de treta, entendeu? Não gosto desse tipo de falar que eu sou melhor que ninguém. Meu, quando nós dançava de verdade, Fox, nós era os melhores. E nós provamos, foi pro Brasil inteiro. É igual de São Paulo, neguinho. Eu tenho um grupo de São Paulo aqui, de vez em quando nós tomamos uma discussão lá, uma discussão sadia, tá ligado? Uhum. Os caras falam assim, mas fulano, ciclano, beltano. Eu falei, mano, eu vou mostrar um vídeo aí. Eu postei um vídeo de 95, 96, Fox. Só faltou eu fazer louco. Fiz uma sequência lá, falei, agora foi o seguinte, pega um de vocês aí, dessa época aí, põe o vídeo aí, vê se quebra o meu aí. Então é fácil falar, mano, entendeu? Fácil falar. Ó, hoje, igual eu falei, ele falou assim, você tá dançando. Fox, tô dançando assim, ó. Treino uma vez no mês, dou uma alongada, às vezes dá vontade de dançar um pouquinho, dança, mas pra você se divertir, cara. Não é pra rachar, então não tô dançando mais. Agora, pop é outra coisa. Pop eu ainda dou conta de dançar. Quando eu falei pra você a questão que no b-boy ainda tá bom, até pela idade dele, tá dançando legal. Mas pop, mano, sem chance. Entendeu? Pop é complicado. Até eu que danço mais ou menos, eu ainda não sou tão bom. Bom os caras de São Paulo, os caras de fora, os caras de Brasília, bom. Entendeu? Eu arranho no pop. Mas arranho melhor do que muitos que estão aqui, viu? E não tem medo, não. Entendi. Então, Justino, tá aí. Tá aí pra você, Justino, entendeu? Tá aí pra você. A oportunidade que você teve. E muita. Você não caiu, e eu não sei por quê, mano. Entendeu? Igual eu falei, às vezes, a hora que vê que a cova tá com veneno e o bote armado, ninguém vem, não. Viu? Não vem, não. Falou, né? Não, Fox. Falou, tem que ouvir, né? É lógico, pai. É lógico, mano. Rapaz. Falou, tem que ouvir agora, né? O Fox tem tanta coisa, mano. Tanta coisa que nós vivemos dentro desse movimento hip-hop, cara, que... Rapaz, é só Deus pra tá nos abençoando aqui. Então tá dando essa entrevista pro seu hoje. Já passei embocada feia, mano. Mas Deus nos livrou, entendeu? E hoje eu sigo bastante Deus, cara. Tudo que eu faço, eu coloco Deus na frente. E vamos trabalhar, cara. Entendeu? Vamos trabalhar e continuar na pegada. Tem uma luta grande aí pela frente aí. E vamos estar trabalhando, quanto eu, quanto você, entendeu? E a gente é uns caras que somos defensores do hip-hop. Eu sou um cara que se falar mal da minha cidade, falar mal do meu pai, falar mal da minha dança, mano, uma briga. Às vezes, Fox, os caras falam assim, o Jean é brigão. Sou, Fox, sou brigão. Mas sou brigão pelas coisas certas. Não gosto de injustiça. Entendi. Não gosto de mentira, não gosto de covardia. Você entendeu? Então, esse é o Jean. Agora, antes, uns 25 anos atrás,
Aí eu brigava, mas era na roda de briga. Mas só ali, igual quando tá no futebol. Brigou ali no campo, ele acabou, velho. Acabou, não existe. E os caras trouxeram aquelas brigas lá de 95, de 2000. Eles trouxeram pra agora, 2020, mano. Aí eu Ah, fico mas fica pensando, mágoa, né? Acho como que é que fica tá a mágoa cabeça dos caras. desses caras? Mas, Fox, vamos lá. A mágoa, beleza, fica. Mas era na dança, mano. Pois Entendeu? é. Era na dança. Nós Tem que resolver na não hora, né? demos tiro em ninguém, nós não demos facada Resolver em na hora. ninguém. Nós chegou a brigar pouco, nós discutia muito. Mas na hora do vão ver, um chega pra lá, outro pra cá. Muito difícil ter treta, você sabe. Você Mas fez parte fazia do movimento aí parte. há muito tempo. Mas aquilo lá também fazia parte, né, Jean? Na verdade, fazia parte daquele momento. Do Pois momento, né, é, só. mano. Ah, tem Pois pessoa é, que a né? cabeça fica meio ruim mesmo, né? Com mágoa, sei lá. E é isso. E o Meleca aí, será que hoje ele vai falar ou ele vai ficar só mascarado ali no Não, cantinho né? O dele? Neneca fica só observando. Hoje o É. Neneca dedica mais à igreja, entendeu, Fox? Bom, Hoje isso é bom, ele cara. procura mais orar, só trabalha e igreja, cuidando da família, entendeu? E eu também, mais ou menos. Irmão. Só que o Neneca tá mais enganjado do que eu, entendeu? E assim, quero até mandar um recado para você que diz que não gosta de mim. Ó, irmão, vou te falar para você aqui, ó. Você não precisa gostar, não. Deus gostando de mim já tá ótimo, ótimo. Você sabe por quê? Eu vou estar orando para você que não gosta de mim. Que hora Deus vai amansar seu coração e vai ver que você tá errado. Que é ser humano, irmão. Sou igual a você. Né, Fox? E é Claro. isso aí, mano. Então hoje o Neneca tá mais é quieto. É bom que ele tá Ah, aqui, né? mas. Ficou como sempre do lado aí, né? É o Ah. irmão que não abandona aí, tá certo. Com Valeu, certeza. viu? Viu, Neneca? Muito bom. Pelo menos te ver aí, né? Tipo assim, apoiando aqui o seu irmão. Bom, parabéns, cara. A vida é essa mesmo, a gente amadurece, né, cara? Tem família, tem filho, vai mudando um pouco assim, mas é para melhor. Cuidar da família, Fox, trabalhar e construir, eu né, não cara? sei se dá para você ver as fotos aqui, mano. Aí eu vou abrir aqui a tela, que aí dá para chegar mais aí. Vê aí. Tá dando para ver Aí. legal aí? Tá dando para Eu ver, mas não tô. tá muito top não, mas tá dando para ver. Ah, essa foto aqui foi a Chega. última. Não dá para tirar daí e chegar perto da câmera não, né? Tá Uai. com tá não, né? Peraí, deixa eu ver aqui. Ah, ele tá. Entendi. Toma Tá cuidado aí. tudo no notebook aqui. Mas Quem que é essa eu vou te galera aí? falar para você quem que é que tá na foto aqui. Aqui tá na Certo. foto o Suga Pop. E o Pop and Pitch, inclusive essa semana o Andrezão Rock Massa fez uma entrevista muito louca com ele, mano. E Ó. quando o Neneca dançava, né? E eu. Então tá nós quatro aí nessa foto aqui do Internacional. Cadê? Jean, tá me escutando aí? Tô te escutando. E o Aí, Fox Nené. também. É, põe essa foto aí do Suga Pop aí junto com nós aí. Abração aí pro Fox aí. É, eu quero Abraço, falar mano. pra ele que é um cara que eu respeito muito, tenho muito carinho por ele. É um defensor Obrigado. inato da cultura hip hop. É um cara que eu acredito que toda a cultura hip hop deveria ter muito respeito por ele também. E nós, é um cara que gosta muito dele também. Só um minutinho aqui, deixa eu fazer um negócio aqui. Aí, pronto. Passa pro Fox aí. Ele E fala, tá te fala. ouvindo, ele tá te Ouvindo. ouvindo. Olha isso da Eu tô história ouvindo. da cultura do hip hop, quando se iniciou aqui, né? Quando nós a gente começamos a dançar, né? E nós fomos aí o pioneiro desse grande poder chamado Move, né? Poder Isso. do movimento. É, os caras, às vezes, muitos falam, mas a gente volta um pouco na história. Aí, quando você volta na história, você vai ver que deu nós, né? Que foi nós que somos precursores, nós que criamos essa modalidade de dança chamada Power Move. Não adianta ninguém falar, querer dizer o contrário, porque está em vídeos, está em documentos, né? Data, tempo, Isso. hora, local, que foi criados os movimentos. Então, querendo ou não, a Eletrobreak
Querendo ou não, meu irmão, é número um, não tem jeito, não. Faça o Fox, sistema, faça o sistema, mas só interrompendo o Nenek respeito, um pô. pouquinho aqui. Só interrompendo o Tá Nenek um certo. pouquinho aqui. Fala. Eu até ia falar uma. Ia não, vou falar uma frase do Nenek aqui. O seguinte. Nós lançamos o Power Move do futuro. De 10 anos adiante, nós já tínhamos inventado o Power Move. É Entendeu? E verdade. muita gente não quer acreditar que é nós, entendeu, Fox? Mas, Não, mas ó, isso que já aceita falaram que aqui, dói inclusive. menos, entendeu? É nós As e pessoas. pronto, mano. Verdade. Teve Ô, pessoas que Fox, é falou só aqui, vou complementando pessoas aí. importantes, já falou que realmente você estava muito acima do tempo de vocês, entendeu? Do Que em normal, né, cara? 93, 94, vocês, assim, pareciam do outro mundo, como se diz. Então, eu vejo esse certo respeito, entendeu? Sim, pela maioria dos antigos, né? Eu não falo os novos, que a Com gente não tem esse certeza. conhecimento, né? Ó, Mas. Fox, e tem outro. Eu nunca dou entrevista. Eu tive em São Paulo, participei do Breaker Fome. O único representante goiano que participou do documentário foi eu, representando não só minha crew, como minha cidade, como meu estado. Massa. Eu nunca deixo de falar desses dois grupos, que é o Selvagem Electro Rock e o Cães de Rua. Eu Claro. nunca deixei de falar desses dois grupos. Por quê? Porque eu vim através deles, porque eu vi eles dançar. É raiz, né? Entendeu? Então nós viemos através deles. Foi muito apoio, muito, muito. Ave Maria, aquele maluco ali é o cara, inclusive, coitado. Essa semana aí teve uma perda, aliás, teve uma perda já tem, no começo do mês, o irmão dele faleceu lá na Argentina, cara. Vixe, E aí demorou o traslado do corpo, maior burocracia e tal, mas graças a Deus deu tudo certinho. Aí ele separou, enterrou o irmão dele, se eu não me engano, sábado. Acho que foi sábado. Aí nós tivemos lá, coitado, o bicho tá batido mal, já tá firmão, graças a Deus. E aquele moleque ali merece todo o respeito nosso, cara. Todo. Somente da Eletrobreak aqui. claro, Aí, e Fox, fala, eu Nenê. queria mandar aí, só ressaltando, eu queria mandar um Claro. abraço aí, Miguel de São Paulo aí, o André, rapaziada mais antiga aí da Old School, né? E pra molecada nova também. E só para também estar colocando, é que a Eletrobreak, nós criamos um break do futuro. Só para ressaltar também nessa parte aí, tinha vezes que o Jean ia no calçadão, ficava uns 2 meses aí no calçadão, chegava lá, nós lançava dois lançamentos, nós voltava no ano que vem para ver se estava já tinha pegado, entendeu? Porque já tinha mais três já para poder lançar. E os caras não estavam Entendi. acompanhando nós na época, né? Nós vivia o hip hop, nós vivia a cultura, né? Então, assim, muitas vezes as pessoas falam, mas que nós está querendo ser o que não é, né? Mas a própria história, os próprios fatos registram Fala isso. por Nós nós. somos, cara. Nós somos, Claro. nós somos precursores disso aí, né? Doa quem doeu aí. Entendeu? Porque o Mas eu ditado é até. esse, nós estávamos na roda. Quem tá na roda tem que segurar sua onda, meu irmão. Então sai da roda. É. Entendeu? Esse é nosso lema. Enquanto o Jean entrava, nós já entrava já para catar mesmo. E nós foi para São Paulo, foi nessa finalidade, para poder pegar o melhor. E o melhor na época era o André. Só que nós estávamos com um break tão evoluído nessa época, porque nós já fazia tudo pros dois lados. E tudo com lançamento de qualidade. Tanto colocando parte de manobras, como parte também de salto, coisas que eles ficaram assustados quando viram, né? Eu estava até conversando com o Jean essa semana, eu falei, poxa, se eu voltar a dançar, eu pego esses caras de novo aí, eu não estou vendo uma evolução nesses caras aí. Bota fé. Power Pode Move é crer. para homem, meu irmão. Power Move é Você para precisa homem. emagrecer um pouco, né? Inclusive, eu separei uma foto sua aqui, né, que nós de São Paulo. Eu vou te mandar ela agora, para ver se você cria exemplo, porque você tá magrinha, ela. Eu tô falando assim. Eu estou falando dentro desse contexto, porque não teve grande evolução quando nós chegamos com uma evolução milenar, cara, coisa assim, É, evolução assustadora, da boca, né? principalmente o break de Goiânia aqui. O iMove, na verdade, eu acho que tá quase zero aqui em Goiânia, viu? Você pode contar nos caras que dança. Pois é.
E uma coisa Sim, que eu. isso, eu quero mandar um abraço também para o Pex aí. O Pex foi um grande mentor, né, nosso aí, é um grande irmão também, e que a gente considera bastante, sabe? Considera bastante. Você e o Fox, eu vejo aí a sua história, né? Eu sempre estou acompanhando aqui, às vezes eu não manifesto, mas estou sempre acompanhando. E quero dizer que é uma pessoa que eu tenho muito carinho, que eu respeito demais, entendeu? Obrigado. Deixa eu acabar, gente. Deixa eu ver esse negócio rápido. Deixa o Fox falar aí. Queria perguntar um negócio aí. Primeiramente, agradecer, né, cara, o Neneca, né? Pelas palavras que eu sei que são sinceras, né? Eu também tenho um grande apreço por ele, pelo Jean, pela história que eles são dentro do nosso movimento, né, cara? E pelo ser humano que eles são, né, cara? São pais de família, trabalhadores, são pessoas que a gente, que o nosso movimento tem que se espelhar. Então, isso é uma referência. E a outra coisa que eu queria falar é que a galera que passou por aqui, pelo menos até agora, todos eles, assim, eu vi um grande respeito pela Eletrobreak, muito respeito mesmo. Teve pessoas que falaram exatamente o que vocês falaram, que naquela época vocês teriam evoluído mais de 10 anos à frente. E isso é verdade, porque tanto é que até pessoas do seu Eletro-Rock já falou isso aqui também, a mesma coisa. Então, não é diferente as conversas de um para outro. Todo mundo tem vocês como em 90, em 90 e poucos, né, como a referência intocável mesmo, né? Eu acho que isso aí tem que deixar claro nesse documentário, nessa trajetória que é a história, né, galera? Nós sabemos que existe uma. DJ Marcelo reflui. Você vai ver ali. A vista não fica boa, o senhor, que estou perdendo o óculos. Ele foi entrar nisso e você vai falar, mandar um salve, mano. Não, então eu vou mandando um salve aqui da galera. Tem algum som alto aí? Abaixa o som aí de alguém. No Neném, ô, Nené, abaixa o som aí, Nené. Abaixa um pouquinho o som aí, é pra tá dando microfone. Põe o foninho, Nené, depois você abaixa entrar, põe o som e fecha sua porta lá, porque toda hora tá entrando menino aí e te estravando. Tá saindo até isso, a voz do seu esposo aí, ó. Aí melhorou agora. Beleza, Nené. Hora que você for falar, nós liga aqui. Que aí fica top. Acho que se for falar, nós liga aqui. Desliga o Neneca aí, porque o treineiro tá dando. Tá, a filha dele tá todo mundo lá conversando. Eu desliguei aqui, Neneca. Tá, desliga aí. Beleza. Ele tá ainda não conseguindo desligar. Tá pior do que eu. Aí. Não, mas eu já organizei lá já. Ele tá nem para cocada, ele tá tomando um lanche lá e já era. Como se diz. E vamos aqui então, galera. Vamos aqui, Marco Antônio Freitas, Sal Jean, o nosso. Ô, Marcão, futuro firmeza, vereador. Irmão. Olha aqui, o nosso. Rapaz, calma, calma. Calma, né, não, Nós somos pré-candidatos. Pois é, e aí? Mas como é que tá esse projeto seu aí? Só pra gente ficar sabendo aí, como que tá o projeto seu aí? Fox, vamos lá então. Mano, já há um certo tempo eu venho dançando, igual eu falei para vocês, muito pouco, porque o tempo da gente hoje está diferente, mano. Hoje a família tá maior, o custo de vida tá osso para todo mundo, então você tem que trabalhar. E eu, Fox, eu tenho inclusive nesse painel de trás aí, depois eu vou chegar o celular na frente lá para ver se dá para ver um pouquinho legal, são um pouco dos projetos que nós sempre desenvolvemos aqui na região. Na Grande Goiânia, né? Porque onde chamava nós estaria lá fazendo o nosso trabalho, que é a Rua do Lazer. Tinha outros trabalhos social também, que o bom do cartaz aí que eu posso colocar, porque as datas estão nele, entendeu? 2016, 2017. Então, Fox, há mais de 10 anos, nós vem fazendo um trabalho social dentro da cultura hip-hop e fora da cultura também. Inclusive, temos alguns parceiros aí bacanas, inclusive o Lucinho Cometa Funk, é um que sempre está nos ajudando também, Chris Boy também, outro parceiro também, e entre outros, tem mais outros parceiros que não gostam nem de aparecer, entendeu? Isso que é o mais legal, cara. Porque, tipo assim, Fox, se nós fazemos uma ação aqui, tem dois pesos e duas medidas.
Quando eu ganho a cesta, os móveis para doar para quem precisa, das únicas vezes quem dá quer ver se realmente a gente entregou. Entendeu? Entendi. E você expõe em rede social, fica meio ruim porque você expõe a pessoa, entendeu? Isso é ruim, cara, é chato. Mas o que é que eu sempre estava fazendo? Vamos supor, o Fox precisa, liga para mim, ô, professor, preciso disso aqui, me ajuda aí. Fox, eu nunca prometo nada para ninguém. Nunca, nunca. Porque o cara que promete, ele tem que cumprir. Eu só falo para a pessoa assim, vou olhar, se der certo, amém. Se não der, amém também. E graças a Deus, Deus, tudo que eu vou olhar, Deus está encaminhando e está dando certo. Aí eu levo para a pessoa, o que, que eu faço? Quem me deu para doar, eu coloco os dois na linha. Entendeu? Ah, ela agradecendo, que ela vem agradecendo, não, agradece quem te deu, né? Lógico, primeiramente é Deus. Entendeu, nego velho? Então, assim, a gente está com esse trabalho aí. Agora, isso aí fora da política, viu, Fox? Quero deixar bem claro. Isso aí fora da política. É, nós sempre fizemos isso aí, independente de político ou não. Aí o Fox pintou essa oportunidade aí da gente colocar o nome à disposição aí, coloquei o nome lá e estamos trabalhando, irmão. Vamos ver o que Deus promete para nós aí, entendeu? Porque para falar da minha vida, eu falei um pouco da dança, agora eu tenho que falar um pouco da minha trajetória, né? Que daqui para frente, o que é os projetos nossos. Os projetos, você sabe que eu sempre trabalhei na área da cultura, do esporte e o social. Essas aí são três metas fortes que eu defendo. Entendeu? Correr atrás. Defendo e tem parceiros que estão sempre nos ajudando, entendeu? Tem, eu acho que pode falar do nome de um parceiro, pode? Tem claro, nada a ver, não, falar. Né? Não, ó, nós temos hoje aí, ó, junto à Faculdade Unifam, nós temos o Bazar do Professor Alcides, o próprio Professor Alcides, o deputado federal, que é um cara que sempre que a gente procura está nos atendendo, entendeu? O RV Power não deixou de ajudar, ajudou duas vezes o RV Power, deu a van para levar os meninos, entendeu? Então, assim, a gente sempre está procurando apoio. E apoio hoje, graças a Deus, nós temos. Quero até mandar um salve aqui para o meu irmão, ali é meu irmão, o doutor Wallace, para muitos. Para nós é Preto Wallace, que é do hip hop. Você entendeu? Quero mandar um salve para ele aí e toda a rapaziada lá da Unifam lá e do Bazar do Professor Alcides. Tamo junto. É isso, já. Eu acho assim, a gente nunca tem que esquecer, cara, das pessoas que nos apoiam, não, sabe? Independente de qualquer coisa, temos que ser grato, né? E você tá certinho. É o Professor Alcides direto, eu vejo o pessoal falando, né, que ajuda. Então, ou seja, tá ajudando essa galera. Parabéns para ele, né, cara? O Alisson e ajuda tá muito ali. Mesmo, viu Fox? Ali tem um coração grande, viu, cara? Isso aí e bem antes, né? Entendeu? Bem antes dele ser político também, eu me lembro, bem antes dele se candidatar a alguma coisa, o pessoal ia lá, pedia cartaz, pedia isso e aquilo, e ele sempre deu uma força. Eu me lembro bem antes dele ser político. Ele começou aquela faculdade ali também com muita dificuldade. Eu fui um cara que eu fiz o documentário dele, né? O Fox, quem tinha que contar essa história a risada do professor era ele, né? Mas eu vou te falar para você. No dia que nós fizemos aqui uma reunião aqui, que conseguimos colocar uma quantidade boa de pessoas aqui, rapaz, se você vê a história daquele cara, ô, bonito. Aquele cara veio do nada e hoje o que tem é tudo do suor, cara, ó, trabalhando. E hoje o cara tá, graças a Deus, tá na benção. É o cara. A história dele, teve uma vez, Jean, que um cara me contratou para fazer a história dele, tipo, documentar, entendeu? Colocar em vídeo a história dele. Uhum. É o professor Edgar, sabe? E já tem, isso tem uns 10 anos atrás. E quando eu fiquei sabendo da história dele, que eu não sabia, né, que não é pôs em vídeo isso, cara, achei lindo demais. É uma história muito bonita, de superação. Ele é um cara, um professor, né, cara? Que lá de baixo, cara, começou praticamente do nada, veio de longe, né, mano? E é um cara que merece o respeito, viu, Fox? Isso. É um cara batalhador igual nós, cara. Muita gente chegando aqui, Jean, manda um abraço aqui. Vamos continuar aqui. O professor Charlin tá mandando um abraço aqui pro brother. Deixa eu falar pra você.
Esse cara aí, eu sou fã desse cara. Esse cara dança demais, é, entendeu? O funk é o Charles, entendeu? Ele é o cara. E agora o cara formado, né? Tem uma formação acadêmica aí dentro da dança, né? Dentro da cultura. E não só o funk. Esse cara aí, ele é multiuso, ele dança tudo. Você é o cara, mano. Só seu funk. Muito profissional ele, né? Demais. E ontem até o pirata, né, do Crazy for Dance me mandou um vídeo, né? Falando, olha isso aqui, você já viu? Aí eu olhei lá, era o Charlin dançando, né? No campeonato que teve aí, não sei aonde. Rapaz, mas muito top. Eu falei, mas dança pra caramba, um funkão, né? Esse funkão mesmo, original. Nossa, o Marco Antônio tá falando aqui, ó. Pop e o finado lagartixa era o melhor de Goiânia, do estado de Goiás. O que você acha? É, não, concordo. Na época que não tinha ninguém dançando, ele era o melhor mesmo. Isso aí sem sombra de dúvida. Eu já vi o Charles pegar o lagartixa duas vezes. E vi o lagartixa pegar o Charles uma sem, entendeu? Era, mas depois que a gente aprendeu a dançar, e a gente foi para São Paulo aí, viu como é que é, entendeu? Então as coisas é diferente. Mas sim, o lagartixa foi o melhor dançarino que teve aqui de todos os tempos. O bicho dançava tudo. O lagartixa, cara... É, e sem falar que ele vestia a camisa do movimento mesmo, né? O cara... Nossa, era... ali eu vou te falar pra você. Ali já veio muita gente chorar de raiva, meu. Não, você acredita, Jean, que eu encontrei o lagartixa duas vezes em São Paulo, sem querer, trupiquei nele lá. Bota não, toda vez que eu ia lá, ele já tava me esperando lá. Aí não. Nós provava, era só festa, cara. Só festa. Ele nem me esperava, é porque assim, ele ficava ali transitando ali perto da galeria, e eu mexendo naquela época lá, fiquei CDs pirata, que levava trem. Eu andava as ruas tudo, de repente tá lá o lagartixa lá, magrelinho no meio da galera lá. Nós bati ideia. Mas tá em Goiás, não, lagartixa? Não, eu tô por aqui por enquanto. Aí ficava lá um tempo, aí voltava. Era um cara querido, cara. Por mais que era enjoado e passar raiva nos outros, mas era um cara querido. Eu também. Ele era enjoado. Teve um amigo que ele quase fez o povo chorar. O Marco Antônio falou, né? Do lagarto, né? Não, mas é isso mesmo, Marco Antônio. Você não tá errado, não. Você não tá errado, não. Na época, é porque o pop mudou muito, né? Da época do lagartixa, vindo mudou pra caramba, entendeu? Mas na estilo, época ele... Mas, não, na época... Na época que ele era o Croix, embaçado. E... Outra coisa que você tava falando... Outra coisa que você estava falando aí, que o lagartixa era enjoado, viu, gente? Teve uma vez que eu fui para Brasília, ele foi junto. Moço, ele fez as meninas chorar, mas a menina lá chorava. Pelo amor de Deus, tira esse cara daqui, sabe? É brincando, aquela brincadeira, que ele era muito brincalhão com todo mundo, né? Aí eu falei, não leva não, é mal não, ele é assim mesmo, é brincadeira. Tal. Aí de boa. Tá, Matheus, salve professor Jean. Ô, Matheus, é nóis, nego, velho, é o fiote. É meu filho, tá no trampo. Tá no trampo. DJ Marcelo Negão mandando um boa noite, um salve. Ô, Marcelo, é nós, estamos junto, cara. Aí também é outro cara também que tem uma história que foda, mano. E tá aí firme aí, ó. Firme. Quer ver se eu trago o Negão aqui, o DJ Negão, pra ele falar um pouco também sobre a dança, né? Porque ele também, como se diz, é um cara que permeou bem essa questão da dança também. Verdade, cara. DJ Negão aqui. Ô. Ele Fox, tem que ter se, um tá faltando. Se não tivesse um pouco de ciúme, de intriga, eu acho que todos os b-boy, aliás, todos os caras que fazem parte do movimento, tinham que passar aí para contar a sua história. Isso aí é simplesmente um canal que você está dando oportunidade para a pessoa até ser conhecida, entendeu? Muitas vezes tem pessoas aí que eu mesmo não conheço por nome. Entendeu? Vejo o texto, tem que ver a foto, entendeu? Então, assim, os caras tinham que parar com isso, cara. Ah, outra coisa que eu vou falar aqui pra quem tá fazendo live. Aí, às vezes, ele vai falar assim, pô, mas cara folgado, velho, mas não é não. Eu entrei numas duas aí, não vou falar o nome, entrei numas duas, pedi que tocasse um funk original pra nós ouvir. Muito difícil, cara. Você não ouve. Só versão. Só versão, e um querendo ser melhor que o outro, querendo. Gente, liga, né? Acabou isso aí, mano. Ele canta de música. Faz a diversão de quem tá ouvindo. Não é bem melhor assim, Fox? Eu vi isso também. Eu não sou DJ, né, mano? Eu sou simplesmente
um dançarino sem veneno, né? Como eu falei lá atrás, lá, né? Outra coisa também, não, mas isso é bom, cara. É bom você falar, porque às vezes a maioria sente isso, mas não fala, entendeu? Então tem que ter alguém que tem o cunho de falar. Eu concordo com você. A do Xaulau, eu acompanhei ele, ele citou meu nome, beleza. Agradeço ele por ter citado o nome da gente aí. O Xaulau também é um cara que eu tenho que respeitar bastante, bastante. Primeiro, ele é mais velho do que eu. Segundo, ele tá dançando ainda, melhor do que eu. Agora, eu acho que ele ficou devendo só um pedacinho da fala dele. Eu acho que ele ficou devendo. Que ele tinha que falar que ele ficou bom foi quando ele dançou com nós. Isso ele tinha que ter falado. E ele não falou. Ele não falou isso aí, né? Ele não falou. Ele treinou com nós, acho que o quê? Mais ou menos... Depois eu até vou até perguntar isso para ele. Ele ficou com nós mais ou menos um ano, Fox. Aí eles montaram o grupo dele. Não, mas eu acho que na live ele citou que passou pelo EletroB. Acho que ele só não falou o tempo. Acho que ele falou, sim. Mas ele ficou foi com nós. Aí lá ele já pegou os trens já quase tudo pronto, né? E foi treinar o grupo dele lá e começou a dançar lá e ficou bom. E era o cara que dava trabalho pra nós, era o grupo deles, era os moleques de rua. Era que nem Selvagens Eletro Rock com Cães de Rua. E aí a segunda geração que nós viemos primeiro, né? Era nós e o grupo do Chau. Era os moleques de rua. Que onde trombava não tinha conversa. Pra você ver, tanto que as coisas eram engraçadas, né? Como nós trombávamos, nós rachava. Aí pegava. E eles vinham treinar com nós aqui, no nosso piso. É salto mortal aqui, daí nós treinávamos e já rachava lá embaixo. Entendeu? Já rachava mesmo. Era massa demais, nós discutia, xingava, falava, mas ninguém punha a mão em ninguém. Entendeu? Entendi. Ficava ali, né? Resumia todo mundo de boa, cara. E outra coisa, cara, e o Street Dance? Street Dance também passou por aí, né? Ou não? Deixa eu... Assim, a maioria dos caras deu uns treininhos com nós, né? Sim, mas era um treino de tipo, você viu um final de semana, dois, tudo. Agora, do Chau não, Chau era todo final de semana, né? Então, Chau dançou com nós. É, os meninos não, os meninos... É, alguns já treinavam com nós, já vieram, o Pulador também, o Tiaguinho pular muito, o Cleitinho também era um monstro, velho. Tem mais dois gêmeos também lá, os meninos loirinhos lá. Rapaz... Eu não sei se o Jabá, não sei se o Jabá já. Acho que o Jabá já colocou aqui em casa também. Não sei. É tempo demais, Fox, entendeu? Eu sei que quase todo mundo passou aqui. Entendeu? Eu me lembro que o pessoal falava muito assim do Street Dance, né? Porque nós vamos dar um racha com Electro Break e tal. Mas pra mim. Era respeito, meus brothers, meus irmãos. Mas não aguentava, não. Não aguentava, não. Eu lembro o pessoal falar muito mais que cederei isso aí. É, deixa eu te falar então, deixa eu te falar. É, porque o vídeo. Rapaz, eu tinha que ter mandado esse vídeo pro você, rapaz. É, se mandar as fotos, os vídeos pra rodar. Nós chegamos lá no Mati Cererei lá. Aí o Mão Neneca subiu o palco, pegou o microfone e falou: ó. Quando foi isso? Aí, qual o ano? Você lembra? Acho que foi 95 ou foi 96. Acho que foi 95, não. Um dos dois. É o vídeo que eu faço a sequência. É a sequência que eu mandei para São Paulo. Falei assim, ó. Todo mundo aí. Meu zap aí. Não tem como mandar pro meu zap agora, não? Só se eu sair do ar aí, ó. Não, você sai um pouquinho e volta. É coisa de um minuto. Então eu aí eu mostro, aí você continua a conversa. Acho que é melhor. Que aí a gente passa esse vídeo aí. Vai lá então. É. Só você sair aí um pouquinho. Ah, então fechou. Mas é só concluindo aqui. Aí eu peguei, falei, ó, o baile inteiro, em mim no Neneca. Ninguém quis ir. Ninguém. E aí depois que ninguém ia rachar, ela falou assim, mano, vamos dançar todo mundo numa boa aí então. Aí todo mundo, entendeu? Dança aí, falou que ela sai com essa lá. Entendeu? Aí deu vovuca, entendeu? Eu vou então, desliga aí que eu vou te mandar aí agora, hein, velho. Beleza, então. E aí, galera, então é isso aí, hoje um bate-papo legal aqui, né, com o Neneca, o Jean, B-Boy Jean, B-Boy Neneca tá aqui, trabalhando aqui. E aí, tá tranquilo? Bom demais. O Jean foi buscar um vídeo,
buscar um vídeo lá para mostrar para a galera. Isso é importante. Isso é importante, é. Por isso que eu sempre falo, você ter o material, né? Para você mostrar. Eu queria mostrar, mandar um abraço aí também para o Negro Alves aí, pro brother Pitch aí. Pessoas aí, consideradas nossas aí. Toda a galera aí da cultura hip hop, né? É isso aí. E queria falar também um pouco sobre nós também agora, né? Essa vivência nossa dentro da cultura hip hop. Para cada um ter um tempo, né? Nós tivemos o nosso tempo, fizemos a nossa história dentro da cultura hip hop, mas hoje em dia a gente só acompanha, né? A gente tem uma trajetória de vida hoje diferente, né? Louvado seja Deus. Hoje, vamos dizer assim, somos mais família, trabalho, estudo e principalmente as coisas de Deus em primeiro lugar, né, na nossa vida hoje. Hoje nós somos servos de Deus, né, nós servimos a Deus na Congregação Cristã do Brasil. Hoje eu sou músico, né, toco na maior orquestra do mundo, que é a Orquestra da Congregação Cristã do Brasil, né. Oh, que massa. E nossa vida está voltada hoje exatamente para isso, para as coisas de Deus, né. Eu sempre tenho falado, sempre quando há oportunidade de dar alguma palestra, de falar sobre a cultura, sobre da onde a gente veio, né? O que que o hip hop trouxe para nós de conhecimento, de bagagem, de formação, né? De educação, é porque ele nos estrutura de forma muito positiva, porque você está dentro da cultura, você tem uma visão. A visão, você quer treinar bastante, você quer ficar bom, você quer ser um dos melhores, né? Você tem essa visão. E todas as pessoas que estão dentro desse contexto, todos esses b-boys, eu acredito que tem essa mesma visão, estudar, trabalhar, dedicar aquilo que gosta, né? Muitas vezes as pessoas gostam de jogar bola, que gostam de fazer outra coisa, né? Nós somos b-boys, né? Nós gostamos de fazer aquilo que gostamos. Então, assim, na verdade, hoje, eu sempre falo com o Jean está mais dentro da cultura, né? Sempre estamos juntos, sempre estamos conversando. Muitas pessoas perguntam para mim mesmo, falam, ó, você e o Jean separaram e tal, como é que ficou isso aí, né? Vocês dois, que era sempre junto, né? Vocês são separados agora, como é que é isso aí? Eu sempre falo, não, eu e o Jean, nós nunca separamos, nós estamos sempre juntos. Eu estou sempre na casa do Jean, o Jean está sempre lá em casa, né? Eu só não apareço muito dentro da cultura hip-hop, né? Porque hoje eu tenho um segmento diferenciado, né? Segmento diferente. Mas eu falo que essa cultura ela é importantíssima, sabe? Importantíssima. Porque ela traz uma identidade, para aquelas pessoas que ainda não têm a sua identidade volta ainda para si, entendeu? E hoje eu quero falar também que através da cultura, a cultura nos resgatou, né? A gente também estudamos também, hoje eu sou formado em letras, licenciaturas em língua portuguesa, sou pós-graduado em psicopedagogia, sou músico e agora eu estou fazendo a complementação em Libras, né? E também tem uns poemas também escritos com o Pete, faço um trabalho junto com o Eric, né? Aí tem uns poemas também que a gente escreve junto aí. Então, assim, só querendo ressaltar que isso tudo que eu sou hoje, que essa bagagem que eu trago hoje, veio através da cultura hip-hop, né? Que nos deu essa condição, esse trouxe esse fundamento para nós, né? De pensar, de poder falar, de poder voltar a estudar, porque a molecada nova aí que está começando, que possa entender de uma forma coerente que a cultura é importantíssima para nós, mas nós também temos que elevar também o nosso lado intelectual, né? Tem que estar estudando, tem que estar se informando, tem que estar buscando, né? De muita importância. E aí, tranquilo, é só isso aí. É isso mesmo, cara. Verdade, parabéns.
Eu não sabia, né, que você já tinha se formado em letras, que você é músico, cara. Que bom, fiquei muito feliz agora. Saber que você tá, né, cabeça cada vez, mas que bom. Cabeça cada vez, mano. A gente não pode ficar no mesmo rudimentos, né, o Fox? A gente tem que sempre procurar se informar, né? Pra procurar crescer, né? Crescer, porque eu vejo como exemplo o Lagartija. Lagartija foi um grande exemplo dentro da cultura hip-hop, né? Ele foi um verdadeiro hip-hop, né? O Lagartija foi um verdadeiro dançarino de break. Só que ele estagnou dentro daquilo. Para ele não existia mais mundo a não ser a cultura hip-hop, entendeu? O que nós temos que ver? Nós temos que ver que além da cultura hip-hop, existe um mundo lá fora. Um mundo que vai cobrar de nós, né? Isso. Um mundo que nós temos que estar preparado para ele, né? Então, é dessa forma assim que eu gostaria de estar falando, né? Nessa visão, com os b-boys, com os b-girls, né? Que buscam informações, que estudem, que fazem curso, né? Aproxima mais também um pouco do intelectual, desenvolve o seu intelecto, né? Aprenda a falar outras línguas, outros dialetos, né? E quem está na área aí, se informe em educação física, que é uma área assim, mais voltada àquilo que a gente gosta, né? Você vai estar fazendo aquilo que você gosta e, ao mesmo tempo, você vai estar sendo remunerado por aquilo. Não é verdade, Fox? Isso. Verdade. Você está falando com o Jean. Verdade. Assim, eu sempre estou te acompanhando aí, sempre estou vendo, estou olhando. Você é um cara que eu admiro bastante, sabe? Tem muito respeito. Muito respeito. Eu acho que você é um cara que merece o respeito de todas as pessoas, principalmente os b-boys, b-girls, todo o Brasil, né? Um cara trabalhador, né? Um cara assim que... Sem palavras, entendeu, Fox? Admiro você bastante, embora a gente quase não conversa, né? Por causa, assim, dos contratempos que existem, né, entre a gente, mas eu estou sempre acompanhando assim de longe, estou sempre buscando, estou acompanhando e quero falar para as pessoas aí que eu e o Jean, nós estamos sempre juntos, né? Nós estamos sempre juntos, então não tem definição disso não, nós estamos sempre conversando, sempre se orientando, sempre se aconselhando um com o outro, entendeu? Trocando as informações, então nós estamos sempre juntos, né? Questão que eu hoje sou um servo de Deus, que eu estou na definição, não vou colocar diferenciada, mas assim, em outro patamar, mas nós estamos sempre juntos. Se engana quem fala, porque falou isso, eu ouvi essas conversas, mas o seu Jean se separado e tal, um foi para um lado, outro para o outro, não, nós estamos do mesmo lado, nós sempre estamos juntos. Só isso que eu queria colocar, tá tudo certo aí mesmo, um abraço, fique com Deus aí. Eu tô na escuta. Abraço, meu mano, velho, abraço. Só para finalizar a questão. Manda eu ser aí. Ah, certo. Viu, Jean? Só para finalizar, mas a questão com o Neneca aqui, que ele me falou umas coisas, eu achei muito interessante, cara. Gente, o que o Neneca falou aí, eu queria que vocês refletissem bastante, que foi muito importante ele entrar nessa noite aqui e ter falado isso aí. Que foi o quê, Jean? Essa questão da formação. A maioria de nós, por exemplo, nós está acima dos 40, chegando aos 50. E muitos, infelizmente, não se atentaram a isso. Isso é muito triste, porque eu vejo tantos irmãos, né? Vamos falar assim, irmãos do movimento hip-hop, né, cara? De uma maneira muito difícil, porque não tem um estudo, não tem uma formação, não tem nada, continua, né? Então, assim, é muito difícil, gente. Se a gente não conseguiu chegar por algum motivo, e nós sabemos que foram vários motivos e foram difíceis, vamos incentivar os novos, os nossos filhos, esses que estão aí, né, cara? De repente nós não conseguimos, mas nós com a consciência igual o Neneca, graças a Deus você vê o cara, letras, mano, o cara tá formado em letras, o cara é músico, eu não sabia disso. Muito bom, ou seja, é uma grande referência para o nosso movimento, é uma conquista isso aí. Porque a maioria da sociedade acha que nós do hip hop somos um monte de doido, malandros, delinquentes, etc. É verdade. Coisa totalmente errada, entendeu? Então, pessoas igual o professor Jean, o Wallace, o Neneca, o Charlie, e entre outros, tem o Funk Tora, por exemplo, aqui, que eu sei que ele é advogado também. Ah, também respeitado, né? DJ Silvinho, mano. Silvinho também é... Né, cara, são pessoas assim que a gente tem que bater palmas,
porque vira um outro lado da história também, são profissionais em alguma coisa, porque não dá pra gente, infelizmente, viver só de hip-hop, gente. A gente ama muito, mas não dá. Chega lá no final com 50, 60 anos, nós vamos passar dificuldade. Então, parabéns, Aneca, pela palavra sua, e valeu muito. Eu acho que muitas pessoas, muitos b-boys, muitos rappers, muita pessoa do hip-hop vai ver essa live e vai entender o que você quis passar, e parabéns. É isso mesmo. Jean, vamos lá ver o vídeo, né? Você mandou o vídeo. Vídeo aí. Primeiro que eu te mandei. Certo. Deixa eu já colocar aqui, tô puxando aqui. Tem um vídeo que eu tô com a blusa do Candeias, nesse dia, o Chau me intimou lá, rapaz. Aí, eu mandei esse vídeo aí, Fox. Ó. Esse vídeo pra São Paulo. Falei pra eles, ó. Falei, mano, coloca um aí, que quebra minha sequência aí em 95. Ixi, o áudio tá baixinho, hein? Ah, tá, mas o importante é o cara ver a sequência. Olha lá, pra um lado, volta pro outro. Toma aí. Toma aí, miserável. Segura, galera. Isso foi em 93 e 4? 95. Ah, 95, tá ali, né? Você entendeu aí, galera? Irmão? Vamos passar o replay? Põe alguém pra fazer essa sequência aí. Põe ela, vai no replay de novo aí, pessoal ver. Vou passar o replay, que Flair, merece replay, galera. Moin, Flair, travei. Aí, ó. Voltei. Isso em 95, hein, galera? Entrei na cabeça. Saí no Flair. Entrei no Moin. Entrei no Trex. Saí no Flair. Fiz o Air Groove. E subi frisando. Doido, hein, cara? Entendeu, Fox? Então, assim, não adianta eu falar, tá aí, ué. Vou discutir pra quê? Vamos reprisar mais uma vez, que alguns não viu. Aí já cortou, já tinha pegado eu fazendo o flash, já. Tem umas duas imagens que eu te mandei, que eu tô com a blusa do Candeias. Ah, certo. É a outra. Aí essa daí aí eu achando. É, passa pra frente aí, coloca outra aí. Ou essa aqui, ó. Ela tá carregando. Internet tá meio fraquinho. O vídeo carrega aí, coloca. Eu te mandei umas quatro fotos aí, não mandei? Tem. Oxa, aqui essas fotos aqui. Ah, quem tá lá? Aqui. Pode narrar pra você? Pode, narra aí, todo mundo. De camisa preta aí, ó. Eu tô de frente pro aparelho, tá do meu lado esquerdo, né? Mas quem tá de frente vendo é isso aí, Neneca, Pex, o Chau, o Ligeirinho, o Ligeirinho. Não é o Ligeirinho, não, peraí, a vista aqui, peraí. Peraí, vou ter que abrir, porra. O Ligeirinho acho que é esse aqui. O Ligeirinho tá em pé, do lado do lagartixa aí, ó. Eu de bermuda vermelha, é o Pixote. Debaixo aí, sentado, é o Pixote. Aí não tá dando pra me ver quem que é, porque o sem óculos aqui tá foda. Eu vou ter que abrir no meu computador aqui. Esse aqui é o Jabu, ó. É, tem ele aí também. Esse do meio é o Jabu. Tem ele aí. Eu acho que... O lagartixa... O Ligeirinho tá aqui. Ao Chau, Pex, Meneca e o Jabu. Agora, esse de vermelho é você, o Pixote, né, Jabu? É o Pixote. Agora, esse que tá em pé aí, esse moleque é um tal de Batata, de São Paulo. Ele veio pra aí, mano, e colou com nós aí, tá ligado? Um moleque bom, um moleque bacana. É, mas é esses aí mesmo. É esse aí que tá hoje, mesmo. Só ele que não tá dando pra mim ver. O Pixote aí. Falta um aqui. Esse aqui é qual? Pois é. Esse aí que eu acho que é o Pixote. Ah, certo. E você é o de vermelho aqui? Eu sou de vermelho, de bermuda vermelha. É porque não tem como eu ampliar ela aqui e ela tá lá dentro do computador lá, rapaz. Mas depois eu te falo quem que é. Não, mas é isso mesmo. Tá certo, você falou aí. É, isso aqui era onde, Ian? É o Jabu. Eu... O Jabu, o Pixote, o Chau, o Pex, o Neneca, o Ligeirinho em pé e o Lagartixa aí, agachado aí, ó. E o Batata atrás, é isso mesmo. E o Batata aqui, é. Tá
Tá certo. Ah, isso foi isso onde? Foi lá? Isso aí é o areal nosso aqui embaixo, aqui no Novo Mundo, aqui no Corgo, lá embaixo, lá. Vocês treinaram, aí, ó, né? O André do Sampa aí teve um prazer de conhecer esse barranco nosso aí, ó. Quando ele teve show aqui em Goiânia, aqui, ele desceu aí. Ele falou mesmo, que teve aí na sua casa. Que massa, né, mano? Os caras vêm de São Paulo. Ixi, aqui, ó, a relíquia aqui, galera. Aí você expira, hein? Aí, aí é Eletrobreak e é Detroit, né? Esse moleque de vermelho aí é o alemão. O alemão, ele não é da Detroit, não. Ele veio mesmo mais para curtir o evento, filmar, dançar também, né? E agachado aí tá o B-Boy Dedé, que nos Fred Cotovelo Monstro, Danzinho, moleque também embaçado, e lá em cima lá, eu, o Cocada e o Neneca, Finado Cocada. Eu, isso aí é eu. Finado Cocada e o Neneca. O Neneca é esse aqui, né? Não, isso aí é eu. Que é o ser, bigodinho. É, o mais bonito é eu. Não dá pra ver nada aqui, tá? Mas... Eletrobreak, a camisona ali. Pula outra aí, pula outra aí que eu te mostrar uma legal aí também. Tem outra foto legal que eu gostei aí. Olha essa aqui. Essa aí, ó. Essa aí, ó, até hoje eu não vi um parafuso igual esse aí. Entendeu? Esse moleque que tá de cabeça no chão aí, rapaz, ele é... Ele é o Cleiton. Hoje ele mora em São Paulo. Ele entrou no meu zap, acho que foi o quê? No meu Facebook. Acho que tem uns 2 anos atrás. Falou, e aí, Jean? Como é que tá, mano? Falei, firmeza, cara. Bom, bom. Aqui é o Cleiton, você lembra de mim? Falei, mano, ele falou assim, vou te mandar uma foto aqui, vou te falar quem que é eu. Aí é o moleque aí que tá de cabeça aí, ó. Entendeu? Falei, ah, agora sim, mano. Agora eu sei quem que é. Esse grafite aí é aquele lá na Tocantins. Com a rua 1, o Scott se fez. Você lembra dele, Fox? Lembro. Em que ano que foi isso aqui? Você lembra? Ah, Fox, agora, deixa eu te falar para você aí, eu tava magrinho, bonitão, né? Uns tempos atrás aí, entendeu? Bonitão, não sei não, né? Magrinho você tava, né? Eu acredito que foi em torno de mais ou menos isso também, 96. É, mais ou menos isso aí, 96, 97. É assim, tem que olhar no cantinho da foto ali, mas que é 97. É, não, mas que nem tem nessa foto. Agora você vê, ó, deixa eu só falar pra você desse parafuso aí. Certo. Esse parafuso aí, ele tá... Olha a altura dele. Ó o moleque lá em pé lá. Olha a altura dele, eu deitado, ele todo estendido, parafusando. Ô, igual o meu aí, era pouco, viu, velho? Aí, pode passar, Fox. Vamos lá no vídeo, que eu acho que ele carregou já. Né? É, depois nós vamos naquela foto lá, porque eu quero até te mostrar um negócio lá. Viu? É na foto? É nessa aqui? Não, na outra foto. Você passou e... Não, essa. É pra frente. Essa. Aí tem só mais essas duas aqui. É, essa aí, essa aí. É essa aí. Se você dá uma ampliada legal nela aí, Fox, você dá para você ver um pouco do trabalho nosso, entendeu? Que eu tava te falando. Olha lá, aniversário do Jardim Novo Mundo, né? As festividades que nós fizemos, entregas de alimento, social, Rua do Lazer, entendeu? Então, Natal assim, sem fome. Natal sem fome, entendeu? Então, assim, é isso aí, né, velho? Esse é o meu trabalho hoje, ó. É de fazer as coisas para o próximo, cara. E quero frisar, independente de política, até porque nós ainda não estamos podendo falar em nada em questão de política, né, Fox? Porque é verdade. Nós somos pré. Né? Nós somos pré-candidatos, nós não somos candidatos ainda. Então nós não podemos estar falando muito de política, mas aqui é isso aí, ó, que você está vendo, entendeu? É um pouco do nosso trabalho. Né? Muita gente vai saber quem que é o professor Jean. E outra, Fox. Muita coisa boa, né? Tem, graças a Deus, cara, graças a Deus. E nunca deixei o hip hop do lado. Se você ver essa do lado de baixo aí, ó, onde tá a setinha aí, a do lado de baixo, essa aí, aniversário do Novo Mundo, dá uma piadinha nela aí, vê se ela fica legal aí. Puxa essa imagem do bicho xadrez. Ela só vai até aqui, só. Beleza, mas pra você ver, nesse bicho xadrez aí, nós estamos fazendo uma apresentação de break, mano, numa praça pública. E se você ver o quanto que a molecada gostou, cara, é fantástico,
Fantasia não tem preço, não. E outra, eu nunca parei de dançar. Nunca. Eu danço desde 1987, oficial. Desde 87. Desde 87. Mas nós dançávamos ali em casa, nos bairros, essas festinhas que tinha dentro de casa. Que igual contei lá atrás pra você, lá do cara que dançava robôzinho lá, que eu fiquei louco, entendeu? Mas desde 87 eu nunca parei. E eu não sou aventureiro do movimento hip hop, não, viu? E não uso hip hop, viu, Fox? Não uso hip hop. Eu costumo dizer que eu sou uma lenda viva, que eu não sou do hip hop, eu sou ele. Entendeu, mano? Tá certo. Doa quem doeu. Ó, entrou um aí, fala aí. Não dá pra me ler aqui, não. Gostei, Neneca. Isso. Tem muito comentário aqui, agora a gente vai ler. Não, tranquilo, tranquilo, então. É, ele tá falando agora, aqui. Agora vê aquele outro vídeo lá. Vê outro vídeo lá. Isso. Eu quero que ela venha narrar ele. Deixa. Vê se ele vai passar aqui. Às vezes é o arquivo dele, Fox. É, não sei, mas ele não tá. Mas aquele outro abriu, né? Mas aquele outro foi de outra situação. Ah, esse abriu. É, esse daí, é o arquivo. Esse é o arquivo lá. Eu tive um problema aqui com o celular aqui para abrir os vídeos antigos nossos. Ah, agora esse outro aqui vai, deixa eu ver. Vai não, também não. É, só foi esse primeiro, ó, esse primeiro abre. É, mas esse aqui já deu pra galera entender o drama. É, tá? dá pra eles verem aí, ó. O que papai fazia. Tá aí, né, a data certinha. Martin Cerere, tá. 95. Tem até o horário lá. 7 Fox, horas da noite. Inclusive, Fox, eu tenho lembrança do seu. Na verdade, é do Martin Cerere, velho. Eu. Isso, isso. É, eu ia muito lá, que eu fazia uns eventos lá de vez em quando. Eu e o cara de peixe, nós punha equipe de som lá. Eu lembro de você lá, mano. Isso, 94, 95, 96, a gente fez muito evento lá, de break. Ô, a gente vai conversando, já passou 1h08, né? Ah, ixi, pra mim não tinha nem... comentário aí, ó, tem comentário aí, Antônio Alves... Vamos ver os comentários aqui, cara, porque tem um monte, a galera fica contrariada quando a gente não vê. Não, vai lá que eu tenho que dar um salve aí pros manos aí. É, aqui, ó. Pras minas, se tiver vindo aí, né? Aqui, ó, vocês do Eletrobreak, quantos troféus vocês têm no grupo? Quantos concursos de dança ganhou? O Marco Antônio tá perguntando. O Marco Antônio, meu brother. É... Deixa eu ver se eu lembro aqui. Nós temos 2 troféus do primeiro Fast Break, inclusive o Fox, que era o dono do Fast Break, foi que fez. Nós ganhamos um individual e um anti-pop. Não, de duplo e um anti-pop. É. Nós ganhamos... É que troféu, velho. Aí ganhei em Brasília. Ganhei em Brasília na 3 vs 3 em 2003... Ganhei de melhor pop em lá. Eu ganhei de melhor pop. Em Brasília, no evento do papel, quando as ruas chamas, não me lembro a data, eu ganhei no melhor pop em lá. É, deixa eu ver o que mais aqui. Aí vai pro Sui. Aí veio o Sui. Aí veio o Matheus, veio o Júnior. Ganhou mais uns 10 troféus aí, entendeu? E outra... É, o que importa para nós, Marco Antônio, né? Marco Antônio. Marco Antônio, na época nossa de verdade, não tinha troféu, irmão. O troféu era fazer o que nós fazíamos, era acabar com todo mundo. Descer na cidade e mostrar que Goiânia, que era os caras e era nós. Então, assim, ganhamos o troféu, que foi o prêmio maior no Domingo Legal em 93, no programa do Gugu. Esse foi o troféu maior, que nós pegamos uma bufunfa boa. Ó, que massa. Hein? É, quer ver o que mais? Aí, assim, aí com o troféu nós não envolvemos muito, não. Mas são meus filhos e meus sobrinhos, entendeu? Mas, agora se você perguntar o que que nós apontou no Brasil, quantos rachas que nós ganhou, aí eu falo para você, pode falar aí, quando nós descemos em Uberlândia, nós descemos em Franca, nós descemos em São Paulo, nós descemos em Brasília... Nós andamos no estado de Goiás, aonde nós passamos, acabou com todo mundo. Se tivesse troféu, era nós. Entendeu? Era nós. Rio Verde também eu ganhei. Ganhei duas lá. Campeonato das abóbora lá. E ganhei outro campeonato lá, ganhei mais 2 de Popem lá.
Isso aí é um pouquinho das histórias nossas, Marco Antônio. E é isso aí, nego, velho. E obrigado por perguntar, irmão. E mais aí, Fox? Hein, Jean? É uma curiosidade minha aqui. Primeiro vou falar aqui, ó. O Betim, Mania Funk, tá mandando aquele boa noite pra você. Sangue bom. Ô, Fox, que moleque humilde aquele moleque, velho. Rapaz, ali é um moleque pedra 90. Ali é firmeza. Quanto ele, quanto o grupo dele, cara. Muito humilde. Legal esse moleque. Dança pra caramba. É nóis, meu irmão. Um beijo no coração aí, cara. Tamo junto, irmão. Dança muito ele mesmo, é verdade. O Betinho, né? O grupo dele, o Mania Funk. Um abraço. Uhum. Agora, uma curiosidade minha, cara. E aí? Porque o pessoal sempre fala assim, ó. É filho do Jean, sobrinho. Como que tá essa rapaziadinha nova aí na questão sua aí do seu filho? A galera que você tem influência ali, o seu filho e esse pessoal novo aí que se inspirou em vocês. Como que tá? Fox, vamos lá. Nós criamos bastante filhos, né? Não só biológico, como sem ser biológico, né? A verdade é essa. Quando o Júnior dançava, e o Matheus, meu filho, dançava, o Breno, até o Bruno, meu sobrinho, também no Top Rock, o moleque tinha um style nervoso. Os moleques tava bom. Mas em destaque era o Júnior e o Matheus, era mais problema. Mas isso não quer dizer que os meninos também não estavam bom, né? Mano, hoje o Júnior tem a esposa dele, tem um filho dele, tem uma barbearia, trabalha, não mexe mais com dança, treina musculação, né? Faz as atividades físicas dele lá, mas ainda dá conta de fazer uns treinzinhos, viu? E igual o Neneca falou lá, se pegar pra dar um treino, ainda pega muito neguinho aí que tá conversando fiado. Ainda tem isso. O Matheus, a mesma coisa. Matheus, pra dançar break, tá um pouco acima do peso, mas mesmo acima do peso, nós no piso aqui, treinando aqui, o ano passado aqui, ele brincou nos loucos aí. Então, assim, é uns moleques que se for voltar a treinar, dá trabalho, mano. Dá trabalho. E outra cria nossa é o Carlinho, que eu costumo dizer que o Carlinho é meu filho. Carlinho Move. Mas, assim, entre essa molecada de hoje, Fox, presta atenção, essa molecada de hoje, com os nossos meninos de antes, não chega nem no pé deles, cara. Entendi. Não chega. Por que que não chega? Porque teve uma discussão esses dias aqui, eu fui e peguei o vídeo, igual o Neneca falou, prova, né? Eu peguei o vídeo e falei, tá aí, ó, isso aí ele fez 10 anos atrás, agora que você está fazendo. Então, se ele estivesse treinando, não tinha para os playboy de hoje com os filhos nossos. Não verdade, tinha. A prova está aí. Matheus. Né? Matheus trabalha de dia e de noite, velho. Matheus trabalha de portaria, Matheus trabalha no Uber e vai treinar só a atividade física dele. Mas não é que não gosta, não simpatiza mais com o break. Passou a fase dele. Entendeu? Entendi. Então, dos meninos passou a fase. A nossa ainda. A minha passou a fase quando eu era bom. Mas eu ainda continuo no movimento hip hop. Continuo dançando pouco, mas continuo. Não para rachar, eu danço para me movimentar, entendeu? Entendi, então, que é necessário. Você entendeu o que eu quis dizer aí, né? Da questão do pessoal hoje com antes, né? Eu tô falando do antes, a questão dos meus filhos. Entendeu? Da minha cria, dos meus sobrinhos. Se eles estivessem treinando até hoje, não tinha ninguém para esse aqui. Não tinha, eu provei em vídeo. Porque o que os meninos fizeram no calçadão da Paranaíba lá, meu, hoje eu falo hoje assim, esse ano não teve nada, né? Do ano passado, né? Os caras estavam fazendo agora, mano. Você tá entendendo? Entendi. E a evolução do Power Move, o Fox, tá muito boa lá fora. Aqui dentro, aqui, você conta no dedo. Quando eu falo aqui dentro, Brasil. Estou falando Goiânia. Agora lá fora, não. Lá fora os caras estão brincando no Power Move. Mas é só um lado. Mas só um tem lado. Lançamento. Entendeu? Tem cara muito bom lá fora.
Você anda acompanhando. Se eu esqueci alguma coisa errada aí, vocês me desculpem aí. A questão dos meninos de hoje, dos antigamente, que eram os meus filhos. Meus filhos e os meus sobrinhos. Que era a minha crio. E o Carlinho, que é filho meu. Ah, posso aproveitar essa situação que eu falei aqui, ó. Pra você ver aqui, tanto que as coisas eram legais, que nós treinávamos. Eu treinava os meninos, né? Eu treinava de cá, o Leca treinava os outros meninos de lá. Todo final de semana, nós punha em prática o que nós treinamos. Eu fazia campeonatinho de dança aqui dentro de casa, no espaço que eu tenho aqui, e trazia o jurado dos outros grupos. É, que massa. Rapaz, eu tenho foto aqui lá, tem vídeo, eu tenho tudo, velho, Fox, daquilo lá, tem tudo. Os meninos tudo dançando aí. E aí eu quero ver alguém falar que é mentira. Pode entrar no YouTube lá que vocês vão ver, mas tem tudo. Tá aqui o nosso advogado, o Funk Tora também, que eu falei pra você, o Funk Tora das antigas, o Antônio. Aí tá, rapaz, aí é um cara que tá aqui, ó, tem que tirar o chapéu também. Aí também é um cara que ama a dança, cara, ama a cultura, e você vê, o cara pai de família, outra vida, né? E o cara tá lá dançando. Fantora, um beijão, irmão. É nóis. E uma coisa massa que ele falou, Jean, aqui na live dele, que ele tem um espaço lá que é tipo um galpão, sabe? Que ele tá fazendo lá, né? Na casa dele. Certo. E que ele pretende colocar isso como... pra ensinar o pessoal a dançar, entendeu? Achei isso muito legal, cara. Uma visão... Ô, Fox, você sabe, que nesse meio nosso... É muito complicado você querer fazer as coisas, né? Não na questão do Funk Toro, né? Que eu acredito, por ele ser comerciante, ele tem um poder aquisitivo um pouco melhor de alguns colegas nossos, né? Mas, Fox, esquece política. Tô falando aqui eu, Jean. Certo. Rapaz, um dos meus maiores sonhos, cara, é eu ter aquela própria academia nossa, igual eu tinha aqui em casa, mas o espaço era pequeno. E não tinha recurso, cara. Você sabe como é que funciona o processo. Mano, é ensinar. Eu também fui instrutor de capoeira. Eu também dava aula. Então eu sei capoeira, eu sei ensinar capoeira, eu sei ensinar o break, né? E nós tínhamos um projeto aqui no órgão do governo aqui. O espaço é do governo. Então... Você sabe como é que funciona. Se você não joga no time, eles te põem pra fora. Tá fora, é verdade. Fox, eu tomei conta lá 4 anos, nego. Fox, nós tinha Muay Thai, nós tinha dança de rua, que é o break, nós tinha aerobox e nós tinha a capoeira. Uhum. Fox, nós tínhamos 120 alunos, ninguém pagava um real. Eu só falava pros alunos assim, gente, compra uma rifa aqui, que essa rifa aqui, o dinheiro é para me dar para o professor. Então, quando você tem uma condição melhor, você tem condições de bancar um professor, porque o cara também não pode estar vindo só pelo amor. O cara come, Fox. É claro. Entendeu? O cara tem despesa, cara. Então, assim, cara, um dos meus sonhos, Fox, e peço para Deus, e Deus, eu tenho certeza que Deus vai realizar esse sonho nosso, é que eu consigo montar nossa ONG, né? Uma estrutura boa, cara. Aonde você vai estar lá, ó, aprendendo sua aula de capoeira, aprendendo sua aula de dança de rua, aprendendo seu Muay Thai, aprendendo a sua computação, entendeu? E o mais importante, até compartilhei essa semana, eu vi, pelo jeito é um projeto. É inglês, a gente ainda não consegue falar muito bem o inglês, né? Estou começando a querer estudar inglês aí para ver se arranha alguma coisa, vai estar difícil, viu? Eu vi um cara que tinha umas 6 pares de toca-disco. Eu acho que você deve ter visto isso também. E aí os molequinhos, o professor e os molequinhos fazendo... Mano, eu vi aqui lá, cara, o olho encheu d'água, cara. Entendeu? Isso aí é minha vontade, Fox. É que Deus deu uma condição para nós... Pra gente poder estar fazendo alguma coisa pelas nossas crianças, cara. Entendeu? E outra, eu faço porque eu gosto, cara. Tá aqui, ó. Entendeu? Tá no sangue. Não é
demagogia, o cara é pré-candidato, o cara está conversando e achando que nós é bobo. E a gente ouve de tudo, entendeu? Mas, claro. Irmão, para você que está duvidando da minha palavra... Não, mas você tem história. Você acredita, né, se quiser, cara. Eu não posso fazer nada. Eu sei que eu tenho um compromisso com Deus. Entendeu? Claro. Não adianta eu mentir para você, Fox. Mentir para o meu irmão que está aí olhando. E mentir para os nossos telespectadores que estão nos assistindo e nos ouvindo. Eu não estou mentindo para Deus, irmão. Você entendeu? Então, meu sonho, Fox, é esse. E você vai viverá para ver, irmão. Você vai ver. Em nome de Jesus. Senão não vamos dar continuidade nesse projeto aí. Entendeu? Fui na presença de Deus e nós vamos conseguir. Meu alvo é esse. Fox, outra coisa que a gente sempre vai querer lutar, e eu sei que você também, o que eu vou falar aqui, você também vai concordar, e se você tiver oportunidade, você vai correr atrás também. Uhum. Tinha muitos projetos aí do primeiro emprego para adolescente, Fox. Fox, só na minha região aqui, eu empreguei mais de 20 adolescentes, cara. Às vezes, o vereador não fazia lá, eu fazia. Você entendeu? Fazia, porque você corria atrás. Quando você tem o contato, você consegue. É o contato, verdade. Entendeu? É o contato. Então, irmão, esse aí é um projeto muito bom, cara. Os adolescentes não têm nada para fazer hoje, Fox. Fala para mim, Fox. Né? Vamos ser corretamente. O que o adolescente tem hoje de lazer? De cultura, de esporte? Só tem o videogame, só o celular. Hoje em dia é só o celular. Cadê o primeiro emprego das crianças que estavam aí, Fox? É. Entendeu, meu amigo? Cadê o primeiro? E você, como um cara que é um gestor público, né? Que é um cara que está aí sempre nas lives aí, sempre sendo respeitado. Você tem o dever também de defender, se deu uma oportunidade, você tem o dever de defender essa situação. Entendeu? Porque muitas das vezes a gente está, às vezes, num evento, em qualquer outro lugar que tenha muvuca de pessoas e tem criança, e você ouve muito essa frase. Às vezes o moleque dança pra caramba, o moleque é cantor pra caramba, o moleque joga futebol, o moleque faz isso, faz aquilo. Você fala assim, ó. Eu tenho certeza que você e muitos que estão nos assistindo aí e nos ouvindo já ouviu essa frase. Esse aí é o futuro do Brasil. Aí eu te pergunto, irmão, como que é o futuro se o moleque não tem nenhum presente, velho? Fala pra mim. Como que o seu futuro se não tem condições pra cuidar da pessoa? O mínimo. Às vezes, cara, eu fico indignado com algumas situações, o Fox. Assim, a gente sabe que o governo tem muita parcela e culpa nisso aí. Claro. Entendeu? Tem. Com certeza. Porque daria pra fazer melhor, cara. Você sabe que dá, Fox. Você sabe o que, é que nós dois estamos conversando. Entendeu, nego, velho? É prioridade, então, assim, mano. Não é prioridade. Eu luto para isso, faço um trabalho excepcional no meu bairro aqui, faço fora também daqui, entendeu? Basta chamar o Jean, eu tô pronto para qualquer hora, Fox. Fox, tinha várias apresentações de dança. Já comeram dinheiro nosso pra caramba, mano. Precisa nem falar quem que é, né? Que você sabe, né? Quando você fala assim, ó, eu falei isso pra você lá atrás e tô repetindo agora aqui. Certo. Jean, nós precisamos fazer uma apresentação em tal lugar, lá é pra pessoas carentes. Fox, tem dinheiro? Não, então bora. Fox, tem dinheiro? Tem. Uai, então tem um pouquinho pra nós também, né? É. Que é o justo, né? É o justo. Mas se não tem dinheiro, irmão, nós vai do mesmo jeito. Nós nunca deixamos de fazer uma apresentação por conta de dinheiro. Você entendeu, meu irmão? Fizemos projeto aí pela Secretaria de Cultura, de Educação. Teve alguns artistas que desistiram. Era pouco, né? E desistiram. Aí passaram para quem? Tinha lá uns 10 grupos lá. Passa pro hip-hop, que eles são os caras, entendeu? Pegamos e fizemos todos, cara. Fox, dançamos para terceira idade, dançamos para adultos, dançamos para criança e dançamos para aquelas pessoas especiais. E vou te falar para você, a melhor apresentação que nós fizemos foi com criança especial.
Que lá não tem preço, irmão. Entendeu? Não tem preço. É trabalho, né? Você pode perguntar até pro Nené aqui que ele te fala a mesma coisa. Não tem preço, irmão. E não tô nem aí com o que fulano vai falar, ciclano vai dizer. Eu sei de uma coisa, irmão. Eu, com a graça de Deus, eu tô fazendo a minha parte. E quero que Deus me abençoe cada vez mais, me poder fazer melhor ainda, porque eu tô fazendo pouco. Entendeu, meu amigo? E é isso, Fox, eu tenho pra falar pra você, nego, velho. Se você tiver uma oportunidade e eu não tiver, irmão, foca nisso aí. Entendeu? Uhum. Para nós ter as nossas crianças, os nossos adolescentes como o futuro do Brasil, nós temos que cuidar deles hoje. Eu até peguei um papel aqui, Jean, para até mostrar para você aqui. A gente é bastante preocupado com essa questão. É, você não acha aí que era a hora de ter uma casa do hip-hop? Boa. Assim, em Goiânia, boa, não? Boa pergunta, Fox. Boa pergunta. Fox, eu tive em São Paulo. Eu dei azar que eu peguei ela fechada lá no dia, cara. Entendeu? Ah, peguei ela fechada, a casa do hip-hop lá onde o Danzinho e outros brother lá administram lá, né, cara? De Diadema. Rapaz, uma coisa belíssima, cara. É, os caras fazem pelo amor, entendeu? Com coração. Diferente de muitos. Aqui poderia ter, já era para ter há muito tempo. O problema é o seguinte, que o olho é grande demais. Entendeu? As pessoas que das vezes pegam o faz daí e não faz nada acontecer, irmão. Dá uma maquiada, pega o dinheiro e põe no bolso. Entendeu? Então, assim... Mas é igual você falou uma coisa certa aí, pô. Se a gente temos a faca e o queijo, né? E a fome, né, cara? E se Deus abençoar aí, quanto eu, quanto você, e entre outros aí, que eu acredito que o hip hop mesmo de verdade aí, que tá aí botando a cara aí, é eu e você, entendeu? É do hip hop mesmo. Deus vai abençoar que nós vamos conseguir alguma coisa aí. E quem sabe nós podemos até estar trabalhando junto, entendeu? Tem outros parceiros que podem estar nos ajudando. Viabilizar essa questão da casa do hip hop aqui dentro de Goiânia, cara. Meu, você recebeu o mundo inteiro num evento internacional da casa do hip hop. Casa do hip hop é do Jean, não é do Fox, não é de fulano. Isso aqui é do movimento, não é do hip hop. Fox, tá me ouvindo? Fala, Neneca, tô ouvindo. Posso falar? Pode. Ah. Na Libras faz assim, posso falar? É, só ressaltando o que o Jean falou aí, sempre foi um sonho, né? Sempre foi um sonho tá uma utopia, né? De poder tá fazendo uma casa, essa casa do hip hop aqui em Goiânia, né? Assim, e não só voltada para a cultura, mas também assim para os trabalhos pedagógicos sociais também, né? Dentro dessa casa está sendo trabalhado. Trabalhos sociais. Então, assim, é um sonho nosso, né, de poder estar realizando isso aí. Mas, assim, mas quem tem que tomar a frente, quem que tem que estar à frente, são pessoas coerentes, pessoas que realmente amam a cultura, realmente gostam daquilo que está fazendo, não olhando pelo lado financeiro da situação. Porque aquele que olha pelo lado financeiro da situação, ele não vai fazer nada, nada a respeito do próximo. Você pode acreditar nisso. Como nunca fez, entendeu? Então tem pessoas então tem que ser pessoas que são pessoas como vocês, como nós, entendeu? Nós acreditamos nesse sonho. Nós vimos isso em São Paulo, nós acreditamos que possa ser possível aqui uma casa aqui. Entendeu? Uma casa do hip hop aqui no estado de Goiás. E pode falar. Tá entrando gente aí. Fox, dá uma linha nos comentários, mas é isso mesmo. Até essa casa de recuperação, Fox. Às vezes os outros vêm de fora, do interior. Eu viajei ao interior do estado quase todo, Fox, nos projetos do governo aí. E via gente que vinha de lá para cá, para vir numa consulta médica, não tinha nem lugar para tomar banho, cara. É lamentável, cara. Vai, Fox, leia um pouco dos comentários. Aí tem gente aí. Vamos, vamos. Só terminar aqui, Jean. Aí eu liguei lá pro Nino Brau. Você sabe o Nino Brau? O Nino Brau
é um dos coordenadores da casa de Diadema. Era, né? E ele passou o esquema, cara, como que foi montado lá, como que não foi, eu achei muito interessante. E mais do que o lado cultural, ele falou que pode ter o lado de empreender, entendeu? Da gente também ensinar a periferia como que vai virar um empreendedor, um comerciante, um curso de web design, um curso de um cara que faz... É, um não, site, tem que ter sim. Várias, entendeu? Então, eu achei muito da hora. Né? Só te perguntando que eu acho que é muito legal, cara, caso a gente conseguisse. Vamos aqui que os comentários estão quaiados aqui. E a galera, você sabe, tem que falar, senão vai dar problema aqui. Vamos começar de baixo aqui, ó. Aqui em Goiânia o difícil é porque já no movimento flashback já tem brigas. É, aí, mas sempre, tá vendo? Teve, cara. Sempre teve. Tá vendo, briga. Cara? É foda. O povo tem que parar de pensar na primeira pessoa, eu. Não, tem que ser nós, mano. Entendeu? E os caras só pensam em si, entendeu? Eu sou o melhor. Sempre o hip-hop dele é ele, não é, somos nós. Ele falou tudo aí agora, e o Marco Antônio aí, ó, entendeu? E pô, tem que parar com isso, cara, infelizmente. Prossiga aí. Você tá falando que no movimento flashback tem briga, mas isso aí sempre teve, galera. Enquanto tiver ser humano, vai ter briga. Infelizmente, a gente ainda tá muito atrasado para amar o próximo. Temos que amar mais as pessoas, né? Parabéns, Jean, o Funk Tora, o Kula, DJ Kula, velha escola. É, esse é da nossa velha escola, DJ Kula. Ô, tamo junto, irmão. É, tipo, e é nós, tamo firme mesmo, até hoje aí. Ah, ele falou assim, ó, tem um vídeo de vocês no programa do Gugu do YouTube. Tem? Tem. Ah, certo. Aí procura lá, viu, galera? Tem lá o vídeo. Jean, tem algum vídeo do Calçadão, da Ianguera, dos anos 90? Tá perguntando se você Ave tem. Ave Maria, cara. Esse daí tá foda. Tá. Esse aí, o Jean não tem. Se tiver, o Gula. O Gula, mas o Gula lembrando, deve ter. É, lembrando, Jean, que nós temos bastante foto, viu? Depois aí, eu passo até pra você. Não, mandar, eu não tenho quase nada de lá, cara. Você acredita, cara? Ixi, eu tenho umas fotos top aqui, viu? De lá, com aquele enceradão vermelho, com aquele molequinho pequenininho dançando, que era um pequenininho que ficava dançando. Fox. Deixa eu aproveitar a oportunidade aqui que o Antônio falou lá, o Marco Antônio, certo. Do Gugu. Seguinte, não sei quem foi que falou, mas falou assim, ah, eles ganham o Gugu lá, mas rachou só com não vou falar a palavra não, só rachou com fraco, né? Uhum. A verdade é o seguinte, nós não rachamos com eles, era apresentação. Cada um fazia a sua apresentação, e a nossa foi não diferenciada. Não era racha, era uma apresentação. E muitas das vezes as pessoas não sabem como que nós chegamos lá. Mano, nós saímos do Jabaquara 8 horas da manhã. 8 não, 7 horas. 8 horas nós estávamos no centro tomando um lanche, que foi o negócio que nós comemos. Nós fomos dançar, era 4 horas da tarde. Ixi. E o programa era gravado. Nós entramos 5 vezes para fazer a mesma cena. Entendeu? Mas é aquilo, cara, enquanto tiver uma fruta numa árvore, sempre vai estar um tacando pedra. Entendeu? Isso é normal, cara. O ser humano é muito atrasado. Mal ou bem, tá lembrando de nós. A gente vamos comentar, tem... que eu tô vendo aí, ó. Aqui, ó, o Pororoca tá na fita aqui. Ele tá falando assim, é o Pororoca, Jean e Neneca. Ele deve estar... Tá com Ana Clara, mas ele falou que ele é o Pororoca, tá? Sim, mesmo, tô vendo aqui. Mano, aí é outro cara também que sempre teve o meu respeito, meu carinho, enquanto ele, o finado irmão dele, entendeu? Os caras dançou Smurf demais da conta. Quando eu comecei a dançar um pouco de Smurf, eu colei e fui na banca deles. É, salve aí, Pororoca, é nóis. Tamo junto. Pois é, Pororoca, eu já te fiz uns dois convites aí, né? Vamos ver um dia que você pode pra... Vim bater essa quem ideia. Mais aí, Fox? Vamos no comentário aí, que nosso tempo tá começando a estourar. Tá, já tá 16 minutos, nós temos que finalizar. Gostei da Neneca, cada um tem seu tempo. Ele falou aqui, né, porque o Neneca falou, né, que cada um tem seu tempo, né, que o tempo de vocês, assim, não que passou. É, ué. Você já fez o que tinha que ter feito. E tem que ser respeitado por isso, né, eu acho que é por aí mesmo. Tá certinho. Deixa eu abrir aqui o áudio aqui do Neneca, porque tava fechado. Não dá pra falar aí, não. Não, tranquilo, o Jean não deixa. Ué, mas é. Tá me ouvindo? Tem que soltar o trem, senão tem que fazer a terceira. Aí não dá, mas o Jean três vezes, aí não dá, não.
Não, não, mas tá vendo? Mais comentário aí, vem. Aqui, ó. É, foi no piso na casa do Jean, eu e o Pirulito. Quem tá falando aqui é o Wesley. Wesley, é. E foi mesmo. Meu brother, hoje, devido à pandemia, mas tá tudo arrumado. É o presidente da Federação Goiana de Break do Estado de Goiás. Professor Wesley Brito. Meu brother. Um cara muito batalhador, né, cara? Também correndo atrás das coisas. Guerreiro. E não é fácil, guerreiro, né, mano? Aqui o Anderson tá mandando um salve aí pra vocês. Aí, ó. Boa noite, Foxian, Neneca. Jordan do Break. Vi muitas vezes ele dançar. Jordan, você conhece Jordan? Rapaz, igual eu tô te falando pra você, eu acho que eu sei quem que é. É tanta gente, Fox, que, rapaz, é foda, mas Jordan, ó. É, o Silvinho entrou aí, ó. Silvinho já mandou um salve pra você aí, mano. Mandou um salve pra você. Silvinho também aí, esse cara aí. Esse cara sem comentário, mano. Sem comentário, esse cara aí. É, ele falou esse que... Esse cara aí é um cara muito humilde, simples, cara. E meu brother, faz parte da minha crew, Silvinho. Massa, velho. O Silvinho sempre foi um cara batalhador, né, mano? Demais. Muito massa. Guerreiro esse moleque aí. Ótimo DJ, né? E humilde. Só ficou devendo um funk pra mim lá na live, lá, mas tá bom. Devendo um funk. Tá passando só versão, né, galera? Tem que passar uns funk lá pros veinhos lá, pra nós veinhos, tem que ouvir uns funkinhos também. Boa noite. É. Ah, esse aqui é o Jordan lá que tá falando. Ah, não, entendi. Tá falando assim, ó, que o Jean é um Jordan do break, né? Porque tem o Jordan lá, é o Jordan do basquete. Tá falando que você é o obrigado, Jordan. Obrigado, irmão. Obrigado, cara. Obrigado. A gente fica feliz. Dançar, ó, muitas é vezes. Comentário desse aí, pô. Talvez quando eu posto alguma coisa no Facebook, é comentário desse aí que me fortalece, velho. Tá na atividade até hoje, mesmo dançando muito, entendeu? Ah. Mas é comentário desse aí que me levanta, cara. Entendeu? Isso. Vou deixar neguinho vir querer jogar pra baixo, não, porque eu tô um pouquinho gordo, tô um pouquinho já de idade, mas eu tô vivo, irmão. Vou fazer uma pergunta aqui pra dar uma cutucada em você e no Neneca, porque hoje tá muito light aqui hoje, a coisa, né? Fica à vontade, aqui é nóis. E depois aqui, ó, ele é o Michael Jordan do Break, Jean e Neneca. Massa. Que legal. É nóis, o Anderson, né? É o Anderson, ele é lá do Balneário, gente finíssima. Boa, tá... firmeza. Ah, depois entra no meu zap lá, você tem eu no Face? Entra lá, dá um salve no Face lá, que eu te passar meu zap, pegar seu zap, aí nem troca uma ideia. É igual tá falando, Fox, esse dia aí. Tem muita gente contato, que. Qual que é o contato? A gente fica assim, ó, sem contar com os caras, mano. Contato, qual que é? 62, qualquer que aí, ele pega lá o seu. 9? Zap. 9. 9641. 9641 5679, esse é meu zap. 5679. Viu, porque Anderson? Muitas vezes, Fox, a gente fica sem falar porque não tem mais o contato dos caras, entendeu? Pois é, tá aqui, ó. Faz a pergunta que tá você aqui. Ia fazer. É, eu vou fazer agora. Tá aqui, deixa eu só pôr aqui. Viu, o Anderson? Depois dá um toque lá no Jean lá. No zap dele, viu, galera? Quem tá aí que quer bater um papo com o Jean, tá aí o número 96415679, tá certo, Jean? Positivo. É isso aí mesmo. Agora eu vou fazer a pergunta aqui, mas é uma forma mesmo de dar uma cutucadinha no Jean, mas no Neneca, porque assim, me falaram isso, eu vou só reproduzir a fala de alguém certo. Que falou, né? Mas não, falou até em off também, não tá nem gravado isso não. Aí eu perguntei pra pessoa... E a pessoa me respondeu. Agora eu quero perguntar para o Jean, que também estava envolvido na mesma conversa, para o Jean e o Neneca, na verdade, Eletrobreak. Alguém falou para mim o seguinte, falou, não, vamos fazer uma live lá com Ronaldinho Break, de Anápolis, porque ele foi o único que conseguiu chegar perto ali do Jean e Neneca, nos saltos, nas paradas, tal, tal. O cara me falou isso, deixa eu terminar. Aí eu falei, é verdade, tal, porque eu não saco muita coisa, né? Assim, eu vi um racho ou tal, mas você tá ligado que eu não era assim, né, de estar ali vendo tudo, né? Porque você tá tocando ali, você tá vendo até outras coisas. Aí eu chamei o cara, pá, fiz a live com ele agora esses dias, né? Fiz a pergunta para eles. Aí depois você até vai lá ver lá, que eu não vou responder aqui não, que é meio grande
conversa de lá. É meio doido. Aí eu quero perguntar para vocês aqui, aí, realmente deu acolcho, deu, foi, como se diz, foi um dos que chegou chegando ou não? Aí é com você, com vocês, né? Vamos lá. Aí, né? De boa aí. Cara, só a boca aí, né? De boa lá. Deixa eu te falar aqui. É um cara que é colega nosso, deu respeito. Respeito pra caramba. Inclusive, a última vez que eu tive com ele foi lá no Motriz, em Anápolis. A última vez que eu fui no Motriz. Mas, com todo respeito, não. Não. Chegou nem na metade. Nem na metade que nós dançava e nem que nós pulava. Nem na metade. Quem falou isso está mentindo. E eu provo. Uhum. Eu tenho um vídeo dele dançando no Racha, que tá no YouTube aí, ó. São Paulo versus Goiânia. E ele estava lá. Aí é simples. Nós já estávamos já encaminhando para aposentar. E nós ainda segurava a onda. Entendeu? Uhum. É igual eu falo para você aqui, Fox. O Ronaldinho deve ter, se tiver uns 35 anos, acho que é muito. Estou com 46. Então, quando ele começou, nós já estávamos começando a... Já estava já na estrada. Quer dizer, a parar, entendeu? Já ir recuando, puxando o freio de mão. Mas mesmo assim, com o freio de mão, não aguentava, não. Não aguentava eu, que era o mais ruim. Mas o Neneca, é doido. O cara que eu aprendesse aí, o cara é doido. Eu não dancei a metade que o Neneca dançava. E eu não pulava a metade que o Neneca pulava. Esse cara, para segurar eu, era difícil. Aí daí você tira. Entendi. Você já assistiu o pessoal de Karatê? Já, eu gosto muito de um Karatê, velho. Mas Karatê antigo, entendeu? Sim. Rapaz, mais massa. Pra você chegar no mestre, você tinha que passar pelos alunos. Então, pra chegar no Neneca, tinha que passar por mim primeiro. É verdade. Pra chegar no Neneca, tinha que chegar, passar pelo Jean. Caso contrário, tinha que passar por mim, velho. Nem perder tempo. Entendeu? Era igual o macaco. O macaco também foi cria nossa. O macaco, o Vaguinho treinou com nós, o Vandinho, irmão dele, que até não ter falado na live e eu não falei, e são meus brothers, entendeu? O macaco ficou bom, o macaco era bom, mas ficou melhor quando treinou com nós. O Fernando, Manos do Break, que é do Manos do Break, que também um cara que eu respeito pra caramba, um cara que segurou o nome fora aí também, entendeu? Mas voltando do Ronaldinho lá, sem chance. Foi bom você falar isso aí pra não ficar dúvida, né? E vem com o neguinho vir falar mentira aqui. Eu tenho um vídeo, eu tenho os trem tudo. Eu posso. Entendeu? Certo. Eu posso. Fala, ô. Só pra ressaltar aí. Só pra ressaltar aí é o seguinte: tem um velho ditado popular que fala assim: que o papagaio fala demais, né? Muita conversa. O negócio é mostrar, entendeu? Eletrobreak destacou por quê? Porque Eletrobreak não foi papagaio, não falou, ele mostrou. Fez, entendeu? Né? Tá certo. Aí o pessoal chega aí desse jeito aí, eu cheguei, eu achei com tal, cheguei ao nível. Não, não tinha nível para entrar na nossa roda, não. Eu não tinha nível para entrar na nossa roda. Então tem que parar de estar conversando coisas que não existem. Beleza, só porque eu li o comentário. Custei ler, mas eu li. A vista tem que firmar pra caramba aqui, velho. Do Marcelo aqui. É porque é o seguinte: eu sempre mando quando tá o Marcelo tocando, falo: toca América, Boots Blow. Não, Marcelo, não teve nada especial, não. É porque eu achei uma música linda, da hora. E quem canta é um cara que, né, que começou o hip hop norte-americano junto com os caras lá, né? Que se destacou, que é o Boots Blow, né? Então, assim, ela é uma música bonita, gosto de dançar nela e sou fã dela e do Putz Flow. Beleza, Marcelo? É nóis. Respondi aí, Marcelo. Aí, pode continuar. Neneca, vai lá, Neneca. Ô, Fox, só para ressaltar aí, eu acho que no mundo eu fui o primeiro b-boy a ter um rendimento, a mão no saco e fazer na hora. Nunca vi ninguém fazer isso. Aprendeu a inventar muito saco na hora. Aí o Jean aí que... Foi. Eu contei entendeu? Na outra live lá. E a outra coisa é o seguinte. O cara, o Neneca perguntou como é que era o ruim de vento, ele falou... Muito bom mesmo. Ele foi e falou que era um... Sim, ele não queria ensinar, né? É só você chutar e pôr a mão e fazer. O Neneca foi lá, chutou, pôs a mão e fez.
entendeu? Aí eles assustaram. Mas eu já contei a história lá, já tá a história lá. Então, outro. Então, o que acontece é o seguinte, tinha um menino também na nossa época lá, é muito bom, o Neguinho da Colina, ele era muito bom. E os caras de lá de Aparecida se empolgou demais com ele, né? E teve aquele racha, aquela conversa, tal, vai pegar o Neneca hoje domingo lá no calçadão e tal, tal. Aí eu cheguei lá, o Neguinho realmente estava lá, né? Mas depois que eu entrei na roda duas vezes, ele sentou, eu falei, uai, mas cadê o Duarte? Então, de conversa ninguém vive. Vive de mostrar o movimento na roda. E o Naldinho eu conheço ele, gente boa pra caramba. Só que não tem jeito pra isso, não. A roda dele era outra. Não tinha, né? Não era a roda do. É, porque também até parou também. Não tinha, na época, né? Na época não tinha. Entendi. Então tá explicado aí, viu, galera? Essa questão. Infelizmente não tinha. Porque aqui é aquela questão que fica em dúvida. Se então é mostrar, né? Massa. É, não, não teve, não. Ele não mostrou a nossa roda, não. Lê aí que não era milagre, não. Só que eu ia no nosso. Eu ia nos bairros pra ver. Vamos aqui com a Regina Teodoro aqui, agradecer ela, tá passando por aqui, viu, Regina? Obrigado aí, você sempre tá dando essa força. Boa noite, né, pra ela. O Marco Antônio tá perguntando assim, Jean, meu amigo, lá no me lembra. Que eu era vigilante lá, ele era vigilante no Cine, Secretaria do Trabalho. Ah, sim, assim. Sim, da Cidadania do Trabalho. Não, eu tô ligado. Ele disse que ele te encontrou lá. Aí o Vô tá falando aqui, eu ia nos bailes para ver esses dois dançar. O Vô, grande Vô, abraço, Vô. Daí. Deixa eu te falar, aí conta quantos minutos aí, Fox? Cinco minutos. Beleza. Vamos dar um agradecimento aí ao povo aí. Só terminar com o Silvinho aqui, porque o Silvinho também está justificando aqui, que é importante, que eu falei lá para tocar uns funk pros véi, né? Aí ele falou que precisava de pelo menos 2 horas, que o set lá é só de 1 hora. Eu, Fox. Mas entende, Fox. Ô Silvio. É verdade, isso aí é meio difícil mesmo. Fala. Eu já cheguei assim, trocar a minha família pela dança, cara. Você entendeu? E hoje não. Hoje, primeiro, é minha família, entendeu? Minha esposa maravilhosa, meu filho aqui. E hoje nós temos uma netinha aí que mora comigo, né? E assim, a vida nossa é essa, é família, entendeu? Tem uma esposa que eu tenho que varrer o chão pra ela passar. Amém, mano. Entendeu, nego, velho? Amém. Esse aí, não tem vergonha de falar, não. Eu amo minha esposa também, não. Eu amo mesmo. Tem que falar mesmo. É nóis. Aqui, isso aqui tá pro mundo inteiro. O William Guedes tá aqui, tá mandando um salve. Ah, aí também tem que mandar um salve e tem que fazer isso aqui, ó. Tirar o chapéu também, né? Aí é um cara também, história viva do hip hop coreano. Hoje, pastor, um cara que leva bem a palavra de Deus, entendeu? Sempre tá comunicando comigo aí, mandando umas mensagens positivas, umas orações. E é isso mesmo, Beguedes. Tamo junto, irmão. É nóis. E ele foi um dos que chegou aqui, né? E falou justamente o que vocês falaram, né? Ou seja, bateu tudo. É na questão aí, né, cara? Dessa evolução aí de 10 anos ou mais pra frente, né? Ele me falou quando vocês chegaram e, como se diz, não tinha pra ninguém, né, cara? Então a gente vê isso aí, tem que reconhecer. Mano, Jean, é o seguinte, né, que eu queria que vocês fizessem as considerações finais, se tiver alguma coisa, vocês podem falar, ficar à vontade, né, cara? E falar que, mais uma vez, como sempre, né, é uma honra imensa falar com vocês aí, saber que vocês são construtores, né, desse movimento nosso aí chamado hip-hop. E mais do que isso, somos uma grande família, né, infelizmente desunida, mas Deus queira que a gente, aos poucos, comece a unir mais todo mundo para a gente poder fazer uns projetos maiores, né? Fox, meu brother, começar comigo aqui, depois o Neneca fala lá. Primeiro eu gostaria de agradecer a todas as pessoas que participaram aí, junto conosco aí dessa live. Eu quero agradecer você novamente por estar dando oportunidade de nós estar fazendo alguns esclarecimentos, né? Até porque eu acompanhei algumas lives aí, vi algumas conversas que citaram meu nome e a gente viu que não era bem desse jeito, né? E quero agradecer principalmente a Deus, porque sem Deus
nós nem estaríamos fazendo isso aqui, né, nego velho? E se ficar alguém para trás aí, que me perdoe. Mas quero falar para vocês que vocês podem acreditar na minha pessoa, podem acreditar no meu trabalho, porque eu estou com Deus e Deus está comigo. E nós vamos vencer. Entre trancos e barrancos, nós vamos chegar lá. E nós só precisamos de uma coisa, que vocês acreditem em nós, quanto em mim, quanto no Fox. Né? Então é isso aí, meu amigo. Só tenho a agradecer, e se alguém tiver alguma dúvida ou ficou chateado comigo nessa questão dessa live aí, que vocês me perdoem, eu não falei nada por maldade de estar aqui para fazer algum esclarecimento e contar a verdade. Salve aí pro Pex, meu irmão que está do outro lado de lá, salve para a Posse DJ aí, um salve para The Brothers, né, lá da equipe do GAN lá, com o DJ Ruizão e todos lá. Enfim, mano, quero agradecer todas as pessoas que faz parte dessa cultura hip hop, que é a nossa cultura. Isso. Não existe 5 elementos no hip hop, não, viu, Fox? É 4. Pelo menos que eu sei, é 4. Eu já vi 2 live falando que. Que é 5. Tem uns que falam que é 3. Que é o que eu conheci. Uns que falam que é 3, outros falam que é 4, outros falam que é 3. Aí não. Aí não. Nós sabemos perfeitamente. É o rapper, não, o DJ, sei. O grafite e o break, entendeu? E ninguém falando que o conhecimento é o 5º elemento. Se o cara já está num desses 4 elementos aí, ele conhece o que está lá dentro, entendeu? Então não existe. Só fazendo esclarecimento. Isso aí é minha opinião. É o que eu sei, só existe 4. Né? E é isso aí, irmão. Um salve com Deus todo mundo aí. E um abraço. Vai lá, Neneca. Vai lá, meu mano Neneca. Boa noite aí, Fox. Primeiramente, queria agradecer a Deus por essa oportunidade, né? Agradecer aí você também. E querendo só ressaltar que o que a gente falamos aqui foi só para esclarecer enquanto b-boys, enquanto nós dançava, enquanto nós rachava, né? Que nós era isso aí mesmo, sangue nos olhos, na roda, era nós e nós. É porque a roda realmente pedia isso, né? Mas agora eu quero falar de nós como pessoa, né? Diferente do que nós era b-boy. B-boy numa roda explicando, esclarecendo o que nós fizemos dentro da história. Mas nós como pessoa, eu, Jean, somos pessoas simples, pessoas humildes, que veio de um lar humilde, né? Pessoas assim que preservam demais a família, que preservam demais a amizade, os amigos, né? E quero colocar aí, se alguém se contrariou em alguma parte, a gente só quis esclarecer enquanto b-boy, enquanto numa roda dançando, enquanto dançarino, enquanto história, né? Gostaria de deixar um abraço aí para todos os b-boys, b-girls, os amigos da gente aí, pessoas que a gente não lembra agora por nome, mas quero dizer para vocês que vocês estão no nosso coração, e nós temos assim um projeto aí futuro, e estamos com o Jean na frente aí, né, para poder estar desenvolvendo esse projeto. E queria pedir vocês aí esse apoio aí e agradecer a todos aí, tamo junto. Parabéns, fica com Deus aí, todos os irmãos aí. Com Deus, meu mano, velho. Obrigado. Você quer falar, Jean? Não tava fala combinado aí, do Neneca. Não tava combinado do Neneca estar nessa live, não, viu? E ele entrou. E quem ganhou foi você e o público, e eu também. Claro. Foi bom demais. Foi muito bom receber o Neneca aqui, né? Ele que tá aí, como se diz, já meio sumidinho, um tempinho, né? Galera matou saudade de ver ele, né? E ele falou muita coisa legal, cara. O Neneca é uma ótima pessoa. Parabéns pelo irmão que você tem, né, cara? É muito importante. Obrigado, irmão, cara. Obrigado. É isso, meu mano. Quero agradecer você, Jean. Né? Sucesso aí nessa caminhada. Eu sei Tamo que não junto. É fácil. Amém. Mas não é impossível com Deus, né, cara? Possível se torna possível. Com tá ligado, certeza. Né, abração. E aí, galera, beleza ou não? Muito massa, né? Só surpresa, né, cara? Cada live é uma surpresa, uma parada diferente, é umas ideias. Nós falamos aqui, né, o Jean falou sobre os 4 elementos, eu também quero falar, até o William Guedes também citou aqui, que são 4 elementos do hip-hop, né? Eu já ouvi alguém falar aí, algumas pessoas falar que são 3, outros 4 e outros 5, né? Que tem o conhecimento também. É na minha humilde opinião, né, desse cara aqui, do hip-hop também, desde 87, para mim são 4.
quatro elementos. Rap, break, grafite e DJ. O conhecimento que eles falam, né? Que muitas pessoas, inclusive, muito importante, falam isso, né? Mas eu aprendi, né, cara? E quero levar como minha vida, né? Para minha vida, que são quatro, né? Que foi o que eu aprendi e acredito, né? Porque o conhecimento, galera, ele está dentro de cada um desses elementos, né? Seja no rapper para fazer a sua letra, o cara que vai dançar para adquirir um conhecimento, para pegar uma fita lá do estrangeiro e traduzir tudo para depois vir dançar, né, cara? Para o grafiteiro, então, o conhecimento, ele já vem junto, né, cara? Com o ser humano, com o que você faz. Então, para mim, realmente, é rap, break, grafite e DJ, tá bom? Um grande abraço para cada um de vocês. Essa foi a live de hoje, muito massa. É, essa semana estamos cheios de lives da hora. Amanhã nós temos a live com o Luiz Gutenberg, viu? Para quem não sabe, o Luiz Gutenberg é um dos DJs aí das antigas, né? Que tocava e toca ainda muito nos interiores de Goiás, né? Eu creio que seja aqui para o lado de Guapó, Aragoiânia, né? E ele tem muita história para contar, tá bom? É, perguntaram aqui sobre o Erlânio Bernays, né? Muito bom você perguntar, viu, Erlânio? Sobre os cães de rua, né? É, a maioria deles já foram convidados, mas ainda não querem participar. O motivo, vocês perguntem para eles, tá bom? É, o Luiz me ligou uma vez, falou que ia participar, mas depois disso não falou mais nada. Mas o espaço está aberto e precisamos muito falar com o pessoal do cães de rua, né? Selvagem Electro Rock, vai ter outras pessoas que vão falar. Até porque essas lives, galera, ainda vai durar um ano e pouco ainda, sabe? Pela minha estimativa, pelo projeto que eu preciso fazer para se tornar realmente um documento, né, verdadeiro, precisa ainda da gente estar mais um ano e pouco fazendo essas lives. Então, para quem, né, tá achando que a questão, ah, não, o Fox está fazendo é porque é na época de política, eu não vou nem falar nada, porque passar a política vocês vão ver eu fazendo as lives do mesmo jeito, né? Isso são pessoas maldosas, pessoas que só criticam e não fazem nada pelo hip-hop, só fazem intriga, né? E eu já tô cansado dessas intrigas, eu preferi fazer, trabalhar, né? Igual o Jean falou, mostrar com trabalho, mostrar com treino, no break, na roda, ir lá e fazer, né? E é isso, galera. Todo mundo aí vai ser convidado, aquele que não quiser, respeito, né? Porém, seria muito necessário, porque a história de um é a história de todos, né? O movimento hip-hop é uma grande família, tá bom? Grande abraço para cada um de vocês, tamo junto, e Deus abençoe todos nós. E valeu demais, Jean, Neneca, né? Encerrando aqui, falar que vocês são seres humanos únicos nesse universo, né? Essa é a nossa frase de final, né, mano? E não existe nenhum ser humano igual a vocês, e vocês estão aqui documentado, né? Um pequeno trecho, um grãozinho de areia aí nesse deserto, como se diz, mas está aqui, com muito amor e carinho, nessa live documentada.